¿no? Senhoras e senhores, presentes e aqueles que nos assistem pela TV Câmara, internet e nos ouvem pela Rádio Câmara, muito boa tarde. Audiências públicas são instrumentos de participação popular importantes, pois por meio delas a sociedade civil obtém informações e participa do debate sobre ações e projetos públicos de interesse social. Assim, a Câmara Municipal de Sorocaba, por iniciativa do vereador Hudson Pessini, Realiza esta audiência pública para discutir as regras de divulgação e publicidade pública no mercado imobiliário, em específico, placas em imóveis e fachadas de estabelecimentos. Integram a mesa principal dessa audiência de hoje o vereador Hudson Pessini, presidente da Comissão de Economia, Finanças, Orçamento e Parcerias, que vai presidir os trabalhos desta tarde o acompanham na mesa principal, o senhor Edson Gonçalves, subcomandante da Guarda Civil Municipal, o senhor Alexandre Lima, coordenador geral da Defesa Civil, a senhora Rayane Silva, da fiscalização de publicidade e propaganda, o empresário do ramo de corretagem de imóveis, senhor William Andrade, presidente da ACEISO, Associação de Corretores de Imóveis de Sorocaba, o senhor Harley Mena Senhora Eliane Melo, corretora de imóveis, e também corretor de imóveis, o senhor Júlio Casas. Para facilitar a mesa de, dos trabalhos, a extensão da mesa principal será nas bancadas dos vereadores, que já estão compostas por outros integrantes do setor. A dinâmica desta audiência pública acontecerá do seguinte modo. Após a apresentação dos membros da mesa, a palavra será concedida aos presentes para se manifestarem, assim como os interessados deverão fazer a sua inscrição junto aos funcionários do gabinete do vereador. Essa participação deverá ser feita conforme orientação do vereador Hudson Pessini. Utilizando os microfones dispostos na plateia e também nas mesas dos vereadores. E você que nos acompanha pela internet, pela TV ou pela rádio, também tem sua participação garantida pelo telefone 15-3238-1157. 15-3238-1157. Agradecemos as presenças do senhor Luiz Otávio Landufo, do Serviço Público Federal, Conselho Regional de Corretores de Imóveis, do senhor Claudinei de Oliveira, vice-presidente da Associação dos Corretores e Empresas Imobiliárias de Sorocaba, e também do senhor Paulo Barreira, representante da Casa Branca. Lembramos que não serão admitidas. Palavras e ofensas de baixo calão, nem mesmo ofensas pessoais. O presidente desta mesa, Hudson Pessini, tem toda a autoridade para cortar os microfones, caso assim seja necessário. Neste momento, ouviremos o presidente desta audiência pública, vereador Hudson Pessini, que a partir de agora conduzirá os trabalhos. A todos, uma boa tarde. Obrigado, Fernando. Você tem uma fã ali, o Ricardinho, puxando aplauso para você, viu? Jeito, é, essa regra de não trocar ofensas e etapas, isso aí é o um, é um protocolo da casa, né? o senhor sabe que isso aqui está longe de acontecer nessa audiência pública. Mas boa tarde a todos, obrigado pela presença, eu fico honrado aqui é, de ver essa casa cheia numa audiência pública que, na verdade, eu não imaginava que despertava tanto interesse. É, eu até quero fazer um preâmbulo, é, mas antes eu vou, vou cumprimentar aqui a presença do Edson, que está aqui, subcomandante da Guarda Municipal, é a Rayane, da Fiscalização da Prefeitura, e o Alexandre Lima, que é da parte da Defesa Civil de Sorocaba. E também, no meu lado direito aqui, eu quero cumprimentar o Harley, da CEISO. Eu quero... Tá com as fichinhas aí, você assim não esquece de ninguém. O Edson já falei, Alexandre Lima já falei, Rayane já falei. A William Andrade, da, da PWM Imóveis. O, o William Andrade também é conselheiro do Cresce. E o presidente da isso, Harley Fieira. O Júlio Casas ele desceu. Não, está tá aqui ainda. Tá aqui. Tá, o Júlio Casas está aqui também. E a Elaine Melo, Eliane Melo, que é uma das pessoas que trouxe para essa casa essa discussão, essa, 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 pro, essa ideia de uma proposta de lei. Tá? Eu quero fazer um preâmbulo é, do, de como nós chegamos até aqui. É, eu fui. É, o Martinez já tinha sido procurado com uma ideia de fazer um novo regramento para publicidade de imóveis à venda em aluguel. Isso é, estava é, já tinha acontecido há um tempo atrás, depois isso não prosperou. E esse o ano passado, final do ano passado, eu fui procurado no, no meu gabinete pela Eliane Melo, da Mel Imóveis. É, depois, é, a, a ideia foi passada para frente. A, a princípio foi a Eliane. E ela passou uma ideia de que é, no Guarujá existia uma lei, e essa lei é, lá tinha dado certo, que não permitiria mais que os imóveis à venda ou para locação é, fossem expostos com placas na frente numa segunda é, visita eu recebi o Paulo Barreira e a Cris Jordão junto com ela que vieram lá é, engrossando é, essa, essa intenção essa ideia e aí antes da gente colocar em pauta uma lei como essa Opa desculpa pode... isso Oh, correto, correto, exatamente. É, é, quais, aí entramos um processo, foi feito, é, foi, foi entregue no meu gabinete essa lei de, de, do Guarujá. Essa lei do Guarujá, eu falei assim, ah, nós temos que ver se ela é constitucional, se ela pode partir da, da Câmara Municipal ou não. Eu chamei o vereador Péricles, que é hoje presidente da Comissão de Constituição e Justiça. O vereador Péricles pediu um prazo para analisar essa lei, se essa lei poderia... É, ser proposta pela Câmara Municipal, é, porque não é porque passou lá muitas vezes que pode passar aqui, porque também tem regras municipais que não permitiriam que ela avançasse aqui. Depois desse estudo, desse levantamento, o Pericles devolveu é, esse projeto para o meu gabinete, e nesse projeto é, voltou para meu gabinete com o parecer de que, sim, essa lei é constitucional, sim, e pode partir. Não existe nada hoje, nenhuma lei municipal que não permita que essa lei aconteça visto isso esse assunto começou a tomar uma proporção grande acho que todos os vereadores aqui têm amigos corretores e esses corretores começaram a achar que essa lei estava em pauta que já estava proposta e na verdade não ela estava num período de análise de conhecer junto à categoria qual é a opinião da categoria como um todo Câmara Municipal aqui, ela tá, tem a intenção de ouvir as pessoas e a gente saber, não a vontade de um, mas sim a necessidade de todos. Em cima disso, os, os vereadores aqui começaram a receber muitas ligações, vários corretores começaram a procurar um outro vereador e as pessoas muitas vezes se remetiam a mim. Falaram, o Hudson está propondo uma lei lá para é, acabar com as placas. Falei, não, não estou propondo. É que isso está sendo discutido entre a Comissão de Economia, que é o que eu presido, e a Comissão de condições e justiça, quer é que o Perry preside, mas a gente não propôs nada, na verdade é, não, não é, nem partiu da gente, a gente foi procurado com uma ideia. Enfim, é, o presidente da casa me procurou na semana passada, falando: "Utsu tem muitos corretores procurando a gente". Eu acho que a melhor condição que a gente tem hoje é propor uma audiência pública e trazer esse assunto para discussão, para um debate aqui, aonde dessa discussão aqui de hoje a gente vai é, formalizar um, um relatório de tudo que foi discutido aqui e vamos encaminhar, é, vai ficar registrado aqui na Casa e encaminhar também para o Poder Executivo do que de conclusão nós chegamos aqui hoje para ver se esse assunto prospera ou se não prospera, tá ok? Então essa audiência dessa, de, essa intenção dessa audiência pública ouvir a categoria e eu vejo aqui que hoje está muito bem representada. É, a quantidade de pessoas hoje aqui me surpreendeu é, e, a, e a representatividade também. Então, eu, eu já estendo aqui meus cumprimentos a todos que estão na mesa estendida e o pessoal que está na galeria também. É, Para a gente dar início, eu vou abrir a palavra. Vai, a regra vai ser a seguinte: cadê o papito? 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 Esse é o papito. Todo mundo que quiser usar a palavra vai se inscrever com ele. Levanta a mão. Vocês vão ter direito a cinco minutos, Ana, se coloca cinco minutos aí, para fazer a sua explanação ou questionamento. Pra, esse questionamento ou explanação, aí se for a explanação, ela pode ser feita de forma aberta. Se for algum questionamento, pode ser feito qualquer um da mesa. Eu sou aqui o mediador dessa audiência pública, tá ok? Então, as inscrições podem ser feitas lá e tem que ser feita em 15 minutos. Deu 15 minutos, vai soar um, um, um sinal sonoro de que encerrou o tempo. Eu vou abrir a palavra agora para Eliane Melo, que essa é a pessoa que me procurou é, no ano passado e que vem aí fazendo um trabalho é, é, aqui é, muito firme, acompanhando aqui todas as vezes que a gente é, é, propôs uma reunião com o Péricles, a gente esteve aqui, conversou com o Péricles também, e que trouxe essa ideia para essa discussão. Então, é, Eliane, você é uma das responsáveis, a gente está aqui hoje nessa audiência pública, é, seja muito bem-vinda. O microfone é, é se sem fio que tem do seu lado direito aí, ele já está aberto, pode fazer uso da palavra. Obrigado pela presença. É, boa, boa tarde a todos. Obrigado Hudson pela palavra inicial. É, gente, a questão é a seguinte: é, me surpreende essa notícia sua, Hudson, da forma com que você foi interpelado para fazer essa audiência. Mas como eu Fiz é, um manifesto né? e eu vou ler ele para vocês porque Deus os questionamentos que vierem posteriormente vão ser discutidos, claro né? mas vocês vão entender é, a, essa audiência nesse momento que não era para acontecer. mas é, vou pedir um minuto de atenção de vocês nesse sentido e vou colocar aqui o que eu já escrevi a respeito dessa matéria é, no dia de hoje. Primeiro quero manifestar meu protesto e a minha indignação desta audiência pública, pois eu estive aqui no mês de fevereiro, né, conversando com o nobre vereador Rudson Piscine, e que me encaminhou para conversar com o advogado Dr. Fábio, que é o do vereador Péricles da Comissão de Justiça. Perfeito. Sim. Aí para verificar se essa lei é, da, da proibição das placas poderia ser implantada na cidade ou não, e segundo a avaliação do doutor, Advogado Dr. Fábio existe sim a possibilidade qual já o Hudson já mencionou que ela da implantação que ela é legal e que ela é constitucional ótimo aí então daqui que ficou ficou decidido que daí em conversa né que já tinha essa resposta com o vereador que estaria ele estaria me comunicando que a gente faria uma audiência pública né com, com uma antecedência que seria em torno mais ou menos uns 30 dias que mais ou menos a gente tinha combinado sim. certo para que eu pudesse convocar quem? O nosso presidente do Cresce, porque ele tem interesse nessa pauta, que ele também entende que é a favor, mas quem? Os delegados das cidades onde já existe a, a, a proibição das placas e que funciona, para nos auxiliar na decisão e implantação aqui na cidade. No entanto, eu fiquei aguardando a resposta. Né, do Hudson, e acabei sendo surpreendida com essa audiência de última hora, dois dias antes, né, no qual foi postado no nosso grupo Corretor Sorocaba. E quando eu aguardava essa audiência pública, nesse interim foi promovido o quê? No último dia 28 de fevereiro, nós fizemos o quê? Uma convocação para todos os corretores de imóveis da cidade, através do Cresce São Paulo, para quem recebeu essa essa convocação, para um debate prévio sobre a lei, né? E nesse dia lá, né, que foram poucas pessoas, infelizmente, Nesse dia ficou decidido o quê? Que faríamos um novo debate entre nossa classe, né, para convocar os delegados da cidade onde já existe essa lei, essa proibição, e inclusive a presença do nosso presidente do Cresce. E também seria feito uma pesquisa, uma solicitação à delegacia seccional para informar os índices de roubos e assaltos né, nos imóveis aqui que, que são vazios e que também aqueles que colocaram placas e também teve alguma incidência. Então a gente ia ter o quê? Dado o suficiente para informação suficiente, dados suficientes, para a gente estar discutindo isso numa pauta dentro da nossa categoria, para depois, então, a gente fazer essa audiência, não precipitada dessa forma com que ocorreu. Né? Então, nesse sentido, a gente está antecipando uma situação de discussão que muitos entenderam de forma equivocada. Tá? Então, lamento pelo ocorrido. E, neste caso, Hudson, eu, na minha condição, conversei com a. Com a Cristiane Jordão, que é a nossa delegada regional, solicito sabe, o cancelamento dessa audiência, por motivos dos quais: do não, da não comunicação ampla aos corretores da, de imóveis da cidade, para a gente ter um número muito maior do que esse aqui, que nós somos quase 2 mil corretores, umas 200 empresas, certo? Da falta de dados estatísticos a serem solicitados pela delegacia seccional da cidade ou pela segurança pública, né, dos imóveis vazios que estão aí com os moradores nesse sentido que eu acabei de falar, a falta de divulgação e convocação também dos munícipes para opinar sobre a proibição, porque também vão ser afetados nesse sentido. O horário também é uma outra questão, não duas horas da tarde, sim, às 18h30, a partir desse horário, porque daí teria muito mais pessoas participando, que não deixaria de fazer seu trabalho para poder vir aqui. Da impossibilidade da convocação do nosso presidente do Cresce, porque com com essa audiência tão rápida, de última hora, é impossível convocar a autoridade da qual ele pertence. E os demais delegados, né? onde já existem essas cidades aí, que no caso Guarujá, São José dos Campos, é... e Tu, recentemente, fez também a lei da proibição. Então, nesse sentido, eu... e também a nossa delegada regional, a Cristiana Jordão, que está em viagem, que também foi surpreendida com essa situação. Eu peço. O Hudson, nesse sentido, esse cancelamento, para que a gente tenha tempo hábil o suficiente para mostrar a vocês quais reais a vantagem dessa proibição ou não. No debate que nós fizemos no, dia, no último dia 28, muitos que aqui estão não foram. Então, eu posso dizer para vocês o seguinte, apresentei essa situação de duas formas nesse debate, uma proibição parcial e uma proibição total. A vantagem das dois lados, o que nós precisamos discutir, Nesse sentido, é saber se isso é bom para a gente, mas é bom para o município também. Porque é só os vereadores aqui da cidade, eles vão fazer alguma coisa, não para atender a nossa categoria, porque essa lei, esse decreto-lei não depende exclusivamente da nossa categoria, mas nos afeta. Porém, a gente gostaria de estar isso, conversando isso de uma maneira muito mais ampla e trazendo essas autoridades, Ruth para a gente ter parâmetros. Porque aí sim eu entendo, ou então uma nova audiência para a gente fazer essa discussão, que eu queria que também seja uma outra possibilidade, entendeu? Elaine, é, só para ressaltar, é, eu eu quero pontuar uma coisa, ó, sinceramente, eu particularmente falando, é a audiência pública que eu fiz com maior representatividade até hoje dos meus dois anos que eu estou aqui. Então, as pessoas, elas elas falam elas então, existe representatividade. Não, não tem como falar que ninguém estava sabendo, porque senão isso aqui estaria vazio. Se realmente tivesse vazio, eu cancelaria imediatamente essa audiência pública por falta de quórum. Mas temos quórum. Temos quórum, sim. O que podemos fazer depois? Se caso aqui não chegamos a uma conclusão, a gente vai repetir uma audiência pública, a gente faz uma nova convocação. Estava na pauta é, aqui, de, é, aliás, o que ser me cobrado, que em, que em 30 dias a gente tinha que fazer essa audiência pública, porque a busca por informação dessa casa era muito grande. Agora, é, a gente pode fazer... Aliás, eu vou abrir a palavra para você novamente, porque a, eu acho que você, é, muitas vezes, se pôs aqui, na verdade, contra a audiência pública, mas a causa da audiência pública, que é a propositura de uma lei para que se regulamente a, as fachadas de imóveis desocupados, ou para locação ou venda. E o porquê, acho que essa é a parte agora, que eu vou, eu vou abrir novamente para você, para que você passe... Quais são os motivos para que a gente possa abrir uma discussão, um debate e a gente fale sobre o assunto da audiência pública? Mas agora eu não posso, em respeito a todo mundo que se programou, a pessoa fez uma agenda está aqui agora. Eu não posso jamais agora cancelar essa audiência pública e, em respeito a todo mundo que está aqui, eu acho que seria é, é, uma falta de, de consideração com essas pessoas que se organizaram para estar aqui. Mas é, se essas pessoas que você falou é, se sintam necessidade, nós podemos fazer uma nova audiência pública, sem problema nenhum, se esse assunto não for esgotado aqui hoje, ou essas pessoas se manifestarem depois, por ofício, por escrito, e a gente junta aos, aos, aos relatórios que foram, foram ser é, é, gerados através dessa audiência pública. Mas eu gostaria que você falasse da ideia. Que, que hoje está sendo debatido aqui hoje para que você defendesse isso para o pessoal, como você defendeu para mim lá, é, para que as pessoas tenham noção do que é esse projeto. Hudson, é o seguinte, é, o cancelamento só surgiu a possibilidade pela falta da gente ter condições de oferecer a vocês informações mais interessantes e até plausíveis. Uma informação a respeito dessa situação, por exemplo, dos delegados onde a cidade já existe que são favoráveis, que foi bom, por quê? Seria uma opção. Essas decisões têm uma amplitude de dimensão grande, porque afetam muitas pessoas, inclusive os, os próprios munícipes. Né? Então, por isso que eu falei do cancelamento, ou a possibilidade de uma nova audiência. Não desrespeitando aos senhores que saíram dos seus trabalhos para vir até aqui, entendeu? Eu, eu até é, me retrato nesse sentido, mas não foi essa a ideia. Só estou dizendo que... O cancelamento só seria um tempo hábil para que a gente pudesse oferecer a vocês informações básicas e até pessoas que possam refletir isso para vocês entenderem melhor, tá? Porque muitas vezes a mudança ela causa infelizmente muita polêmica na cidade. Então, nesse caso, já que nós vamos dar continuidade nessa nessa audiência, a, a proibição da qual eu defendo e de qual a gente fizemos esse debate total ou parcial nós entendemos, nós, um grupo de corretores, né, de Sorocaba, inclusive nossa delegada regional e mais algumas demais pessoas, que se assinaram aqui em novembro passado para a gente, que entregamos ao nobre vereador Martinez, primeiramente, antes de chegar até o senhor Rodson Pessini, foi uma solicitação para a proibição com base numa lei do Guarujá. Né, essa lei não exatamente precisa ser igual à do Guarujá, mas sim aprimorada em relação ao Guarujá, como já existe. A proibição, ela nos interessa pelo seguinte motivo. Passei nessa, nessa, é, nesse debate que ocorreu no último dia 28 de fevereiro, a ideia é do seguinte que ah, você tem a possibilidade de proibir a proibição total. Fazer o que? Mais parceria entre os corretores, que eu acho que isso é muito importante. Aí eu falei assim, a dificuldade de encontrar os proprietários sem as placas. Por quê? Porque nós corretores, a gente sabe o que a gente sofre, quando a gente coloca nossa placa, nós gastamos nosso dinheiro, investimos, e aí muitas vezes nós não temos a exclusividade, e aí acaba acontecendo o quê? A pessoa vende, ou um outro corretor, um seu corretor também acaba vendendo, e a gente nem está sabendo, está perdendo dinheiro. Então, a ideia de você restringir o acesso à publicidade, além para a cidade, que é benéfica para a cidade é em relação à disposição visual, segurança, porque quando você coloca no imóvel uma placa de vende ou aluga, você corre o risco de ser assaltado. Quando é, o proprietário ainda mora, no caso de venda, ele mora no imóvel, o que, que ocorre? Duas situações. Primeiro... Ele pode estar simplesmente sendo vítima de um assalto, que a pessoa vai lá e fala assim: Ah, o senhor está vendendo a, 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 o imóvel, posso dar, fazer uma visita? Ele, inconscientemente, pensando em se beneficiar da venda, que ele tem pressa que venda, ele pode estar correndo um risco. Aí e gera uma questão de segurança. O outro ponto é que, em alguns casos, né, ou até muitos casos, a pessoa vende e não nos comunica, porque a gente não tem uma exclusividade mais nos imóveis. Né? Isso já é uma coisa muito rara da gente conquistar a exclusividade. Então, também a gente estaria promovendo nessa situação o benefício da valorização do corretor de imóveis. Porque o único intuito que a gente tem no nosso grupo é valorizar a nossa profissão. Nós precisamos, o que eu sempre falo, é fazer as parcerias, fazer a valorização do corretor de imóveis. Que legal seria se a gente tivesse. Cada pessoa falasse assim: "Olha, aquele lá é o meu corretor. Aquele corretor, ele trabalha para meu benefício de encontrar um imóvel quando eu tenho interesse, de vender o meu imóvel quando eu tenho interesse, e ele é o meu corretor." Como acontece na categoria dos advogados? É uma situação. Outra situação, além da valorização, é o seguinte, é a barganha de preço de comissões. Gente, Todo mundo passa por uma determinada situação nesse sentido. Quando você faz uma venda, você tem uma placa, duas placas. O que ocorre no nosso mercado? A gente não tem exclusividade. Então, o que acontece? O cliente, você vai lá, o proprietário, ele está desesperado para vender, ele contrata você imobiliário sem exclusividade. E daí vem um outro colega, né? ele está desesperado para vender, coloca a placa dele. Vem um terceiro, coloca a placa dele. O que acontece? O cliente, necessariamente, ele vai fazer o quê? Barganhar. Olha, eu ligo numa imobiliária, o valor é tal, liga na outra, todo mundo está achando que aquele imóvel está supervalorizado. Então, ele vai acontecer o quê? Ele vai ficar, começar a barganhar o preço com o proprietário, sendo que é o mesmo comprador que está barganhando ali com várias imobiliárias ao mesmo tempo e a gente falando com o cliente, com o mesmo cliente. E aí, o que acaba, o que acaba acontecendo? O cliente fala assim, olha, o meu limite é esse, se você quiser fazer negócio, você abaixa a tua comissão. É o que acontece, quem perde? É só nós que perdemos nesse sentido tá então essa é uma questão depois a outra essa é uma situação me permita eu estou com a palavra por favor Eliane eu, eu peço eu vou fazer o seguinte vou fazer o seguinte ó oh, é, eu dei os dois tempos ela ela é, ela tá fazendo a defesa da lei é, e eu depois que ela eu peço para você só um, eu, eu vou me vou ou vou ser mais eu podemos fazer assim ó, eu, eu eu encerro a fala a gente abre para argumentação vocês, que estão, já tem várias pessoas escritas. Aí vocês contra-argumentam e, e para quem que vocês querem fazer a pergunta. Pode ser, Eliane? Pode, Então, claro. fica melhor. Eu vou abrir Posso agora. Posso concluir, pelo Pode para, para concluir. Tá. Então, em relação à proibição total, seria também a questão de custo de placas, e que são retirados por terceiros e tudo mais. A depreciação que eu acabei de falar. Também a questão da depreciação do imóvel, quando tem muitas placas, Além da questão financeira da comissão. A oportunidade da gente também fazer a avaliação de imóveis, que ainda também é um outro problema, porque muita gente faz de graça esse daí, então quando não tiver mais placas, não vai ter mais parâmetro, e a gente vai poder fazer também essas avaliações e cobrar por isso. E aí depois nós temos a questão da, da placa, de uma única placa. Essa seria a proibição total. A única placa geraria para a cidade um visual mais bacana vamos dizer assim com uma única placa também é uma outra possibilidade que é a proibição parcial e que nessa, daí, nessa situação ela geraria uma rotatividade de placas que se o seu profissional não fizer aquele trabalho adequado uma avaliação que ele possa pôr para o cliente que aquele valor ele está de acordo com o valor do mercado não acima porque senão ele também não vai vender e se caso isso ocorrer, ele vai dizer o okay, quê? Não quero mais o teu trabalho, vai passar para um outro profissional. Então seria uma rotatividade de placa. Também nesse sentido que poderia ser também plausível, também nesse sentido de ter essas duas possibilidades: ou a total ou a parcial. Tá ok, é, Eliane. Eu vou antes de eu abrir para a mesa e para a galeria, eu vou fazer com que os representantes aqui que estão ao meu lado direito também façam as suas explanações para que você tenha um contraponto e daí a gente possa abrir o debate para todo mundo, tá ok? Então, vou passar a palavra para o presidente da CEISO, para o Harley. É, você vai querer, você quer usar, né? você falou que queria usar a tribuna, ou quer ficar aí mesmo? É, excelentíssimo senhor vereador Udso Piscine, eu pediria ah, Pode usar possível a possível de usar a tribuna. Por favor, está aberto o microfone lá. Queria que você identificasse o que é a ACISO, para quem está assistindo muitas vezes não conhece. Boa tarde a todos os colegas. É assim que eu os tratos, e não como vocês. Vocês são meus colegas corretores de imóveis. Bom, respondendo aqui a, a, a pergunta do nobre vereador Hudson. A ACISO, Associação dos Corretores e Empresas Imobiliárias de Sorocaba, ao qual eu tenho orgulho de ocupar hoje o cargo de presidente, ela tem em nossa cidade 25 anos. Agora, em novembro, ela fará 26 anos. Ela é uma entidade que ela busca trazer uma maior facilidade para o nosso colega corretor de imóveis, trazendo Alguns serviços, alguns convênios, mas acima de tudo, e sempre foi assim, lutando pela classe dos corretores de imóveis. Porque se hoje somos corretores de imóveis, pais e famílias, temos a condição hoje de ter orgulho nessa profissão. E por isso que nós temos uma entidade, Hudson, com 26 anos de atividade é isso que a associação faz. Mas eu vou citar mais alguma coisa além disso que nós trabalhamos em parceria junto com a prefeitura, mas diante da explanação que eu vou falar aqui para os colegas. Gostaria antes de tudo de ler a nossa carta ao excelentíssimo vereador Hudson Piscini com o teor, para todos os colegas saberem do trabalho que foi realizado, não só da associação, mas incansavelmente de todos vocês, colegas que estão aqui, buscando o trabalho de cada um, o engrandecimento e lutando pelo pequeno ao maior. Através deste documento, a nossa associação e os corretores imobiliários de Sorocaba vêm declarar contrária a um pré-projeto de lei para a nossa cidade, onde se propõe a proibição ou limitação de placas de venda e aluga em imóveis para comercialização em nossa cidade. Entendemos que isso de nada virá a contribuir para a população de nossa cidade. Pelo contrário, no caso de um projeto de lei ser aprovado com esta proibição, Ainda afetará diretamente as empresas que fabricam e fazem a colocação de placas de imóveis, trazendo sem dúvida uma diminuição na arrecadação de impostos diretos, posso citar aqui o ISSQN, entre outros, e ainda o aumento de desemprego para a nossa população. E mais ainda, o aumento de criadores de dengue, pois com as placas expostas no imóveis hoje, a Secretaria da Saúde sempre procura. As imobiliárias ou a própria associação para a fiscalização daquele imóvel e para que eles possam ter acesso para entrar naquele imóvel, porque muitos sabem que hoje muitos proprietários moram fora. Esperamos que a Câmara Municipal, através de nossos nobres e valorosos vereadores, não permita que isso venha a ocorrer em nossa cidade, pois sabemos que esforços diários de vocês, vereadores, para com a nossa cidade possa ter um menor número de desempregados, uma melhor saúde para a população e também a manutenção de uma arrecadação de impostos para que seja feitos todos os serviços para a população. Por fim, agradecemos a atenção do nobre vereador Udisopicine, o qual se prontificou de imediato a nos atender para que pudéssemos entregar em mãos o início de um abaixo assinado com a manifestação de 310 colegas. Essa é a primeira manifestação que eu entrego aqui ao vereador Hudson Queiroz. Também gostaria de entregar uma cópia dessa desse abaixo-assinado, dessa manifestação de 310 corretores. Eu recebi agora através do WhatsApp aqui, dizendo que nós já temos mais 50 corretores se posicionando contra esta lei. Eu gostaria de entregar ao conselheiro William Andrade, para que ele possa encaminhar ao Cresce, ao presidente Viana, para que ele possa ter conhecimento do que está acontecendo em nossa cidade. Um novo boa tarde a todos. Eu queria cumprimentar aqui as autoridades presentes. O Alexandre Lima, coordenador da Defesa Civil. O Edson Gonçalves, subcomandante da Guarda Municipal. A Rayane Silva, fiscal de Publicidade e Propaganda. Só, só uma parte, é a Thaís Bútica dela. a Thaís, Olha lá, ela é das ONOSES e está aqui também representando. Thaís também, também das ONOSES. Muito obrigado por estar comparecendo à nossa audiência pública. Em especial, o nosso senhíssimo vereador Ulcio Piscine, o qual eu cumprimento os demais componentes dessa mesa e da mesa estendida. Cumprimentando, em nome da CISO e de todos os colegas aqui, nós ficamos sabendo que estava havendo uma articulação para que fosse uma aprovada uma lei que proibisse todos os corretores de imóveis imobiliárias que colocassem placa de vende ou aluga em imóveis para comercialização em nossa cidade. Diante disso, tomamos um posicionamento ACISO, juntamente com todos os colegas aqui presentes e de demais, se unindo para que esta lei danosa, nociva, não possa entrar, vigorar em nossa cidade. Porque não foi citado, colegas, que ainda teria uma punição, uma multa, para aquele corretor imobiliário que descumprisse e colocasse essa placa nos imóveis. Mas, diante de uma articulação, e eu gostaria aqui, que foi citado na mesa pela colega Eliane, que houve um grupo de colegas nossos que vieram articular, e eu gostaria que fosse citado o nome de cada um, para que os colegas aqui presentes soubessem o que foi feito sem os colegas saberem. Posteriormente, se ela puder mencionar, eu agradeceria. Então, chegando ao conhecimento da associação, da proibição aos corretores de imóveis imobiliários para que pudessem expor as suas placas nos imóveis, não podemos deixar isso passar e ficar omissos. A associação nunca ficou omissa. A associação ela é uma entidade com 26 anos e é uma entidade representativa, parceira de so, de, da, da Prefeitura de Sorocaba, parceira da Câmara de Sorocaba, e eu vou expor aqui os motivos. Primeiro, hoje os corretores de imóveis, com as suas placas expostas, trabalham junto em parceria com a Prefeitura, através da Secretaria de Saúde das Zoonoses, no combate ao criadouro do mosquito, da dengue. Hoje, quando a Secretaria da Saúde vê uma placa do corretor ou da imobiliária no imóvel que esteja fechado, ela entra em contato com a imobiliária, com o corretor. E com a nossa associação, que de pronto vai até o local e abrem para que os fiscais da Secretaria possam fazer a vistoria naquele imóvel. Fora a orientação que todas as imobiliárias e corretores têm, de cada dois dias por semana passar naquele imóvel que está sob sua responsabilidade para verificar se tem algum foco de larva no local. Pergunto aqui. Se não tivesse essa placa na frente de vende ou aluga, como que a Secretaria de Saúde iria verificar aquele imóvel? De quem é aquele imóvel que está vazio? Ia demorar muito mais tempo para que ela pudesse abrir aquele imóvel e entrar naquele imóvel. Só que o mosquito não espera, a larva não espera. Três, quatro, cinco, seis dias, uma semana, já está formando mosquito. Estou falando a verdade, secretária. Então Aí, a atuação dos corretores de imóveis, com o auxílio da placa de venda e aluga. Segundo ponto, colegas: com a placa de venda exposta no imóvel, a parceria entre os corretores imobiliários se torna muito mais rápida e eficaz. O que aí também vem contribuir para a prefeitura na arrecadação de um imposto. Que é o ITBI. A prefeitura, ela recolhe 2,5% do valor da escritura de imposto. Se não tivesse essa placa no imóvel, possivelmente esse imóvel demoraria muito mais tempo para ser negociado à venda e, às vezes, o proprietário até tiraria de venda pela demora e colocaria para locação, ou faria outro tipo de finalidade. O que também. Afetaria os cofres públicos, que deixaria de arrecadar o ITBI. Terceiro ponto: com a placa de aluga, também se reflete a rapidez e a eficiência na parceria, com menos tempo do imóvel desocupado, e principalmente se for um imóvel para uso comercial, no qual se enquadram os impostos diretos e SSQN, entre outros, fora os outros impostos. Que ali a prefeitura arrecadaria. Veja a importância da manutenção de placa de venda e aluga na fachada de imóveis. E aí vamos mais além. Agora, adentrando no mal que faria as empresas que trabalham com placas, que fabricam as placas em nossa cidade. O que aconteceriam com elas? Teriam que ir para outra cidade, para as cidades vizinhas? deixariam de pagar os seus impostos aqui e pagariam para as cidades vizinhas, ficariam sem a condição de receber salário, maior desemprego, sem sustentar suas famílias, o que aconteceria é delas irem embora da nossa cidade e irem para as cidades vizinhas para poderem não fechar as suas portas. E isso acarretaria também um déficit grande para a própria Prefeitura na arrecadação desses impostos diretos. E aqueles que colocam as placas, os funcionários dessas empresas, muitos de nós pegamos o serviço dessas empresas para a colocação de placas. Seriam eles demitidos? Pais de família? Deixariam Sorocaba, ficariam sem conseguir sustentar os seus filhos e aí partiriam para onde? Quem sabe o um aumento da criminalidade? Porque o pai de família, hoje, se ele não consegue sustentar a sua casa, começa a passar tanta coisa na cabeça dele que ele fica desesperado. Então, veja a gravidade que estão mexendo. Quanto aos municípios, eu não tive reclamação nenhuma na nossa associação e nós temos um site que é aberto à população. Nenhuma queixa de poluição visual em nossa cidade. Não tive nenhuma. Falo aqui para os colegas. Então, o que nós estamos vendo é que esta lei, se ela vigorar em nossa cidade, ela vai trazer desempregos, vai trazer um aumento da proliferação do mosquito, um aumento da incidência da violência, porque uma pessoa empregada hoje, colegas, vocês sabem como é: ela trabalha e ela não tem o tempo para ficar pensando em outras coisas. Colegas aqui presentes, eu não vou só citar o nome. Tem dois funcionários que colocam placas. Esses dois funcionários seriam demitidos. Não teriam mais a função. Então vejam a gravidade de um projeto dessa tamanha envergadura nociva. Nociva fala que é um projeto nocivo. É um projeto que tem que acabar hoje aqui. Hoje. Nós não podemos deixar que um pequeno grupo fale em nome de muitos. Eu falo isso porque eu trabalho há 30 anos como corretor de imóveis e me orgulho disso. Eu sei que tem corretores mais antigos do que eu aqui na área, mais novos. Mas vamos fazer com que qualquer tipo de projeto que venha afetar a nossa categoria e, além do mais, afetar parceiros que somos com a Prefeitura Municipal e a Câmara Municipal do nosso município, não vamos deixar que isso aconteça vamos lutar, vamos em frente. E este abaixo-assinado, ele está continuando. E eu quero ver os colegas, como eu tenho visto, aí a plateia cheia pela convocatória que foi feita, mostrando a esta casa de leis, mostrando aos nobres vereadores dessa casa, sem exceção de nenhum, todos são valorosos. A gente sabe a dificuldade que eles têm aqui para manter essa cidade não vamos deixar que uma lei ocasione diminuição de impostos, que através desses impostos é que a prefeitura faz os benefícios para a nossa população. E aqui para encerrar, presidente Hudson Piscine, eu conclamo aos colegas aqui presentes que uma salva de palmas ao meu sinal demonstremos que somos parceiros dessa casa de lei e da prefeitura. E aqui o meu muito obrigado. Obrigado, Harlem, pelas palavras e pela, pela explanação. É, você citou um dado ali importante. Você sabe é, informar qual a quantidade de placas que são produzidas é, na cidade de Sorocaba não? Está tá aberto esse microfone do lado. Esse, esse aqui, ou tanto um, tanto faz. Olha, nós temos hoje, se eu não me engano, mais de 10 mil placas são fabricadas. Só minha. 5 mil placas por ano. Olha 5 mil placas por ano. Eu ia falar. Aí dez... sua... patrimônio. patrimônio. Exatamente. eu ia falar que as empresas fabricam 10 mil placas, pela informação que nós tivemos, por mês. Então, é isso aí. É só para um dado. Eu vou passar a palavra agora. É, William Andrade, você está aqui representando o Cresce ou não? Só para me denunciar. Obrigado pela presença, William. Obrigado, Harley, pelo convite. Aliás, eu, aliás Harley, o, o, o vereador Hudson, eu estou até emocionado com essa situação realmente de ver tantos colegas hoje, num um dia tão comum, hoje, numa sexta-feira, às 14 horas, aqui, para debater um assunto que interessa a todos mesmo, realmente. E no seu nome eu quero cumprimentar todos os vereadores, novos vereadores de, dessa casa. Na pessoa do, das autoridades presentes aqui, eu, eu, quero, eu quero cumprimentar o senhor Edson Gonçalves, o Alexandre uh, e a Rejane Silva. O Harley, como representante da CEISO, a Eliana e o nosso colega Júlio Casas. Em nome deles, todos vocês, todos vocês colegas, como o Harley nominou. Estou vendo a representação muito grande da, de grandes imobiliários, de médios imobiliários, e todos nós aqui representados, aparentemente com pouca gente em plenária, mas tem, segundo me consta aqui, 110 pessoas na plenária. É, gente, Uma, numa sexta-feira à tarde. Mas eu quero deixar claro aqui também que, apesar de ter sido eleito conselheiro estadual do Cresce para mais um triênio que vai até 2021, neste momento eu não estou representando o Cresce, não estou falando em nome do Cresce, não estou falando em nome do Conselho Regional dos Corretores do Estado de São Paulo. Eu quero simplesmente contestar uma fala aqui da, da nossa colega que apresentou o projeto hein? Eu, e indignada por ter sido uma audiência e que eu acho que é aqui que é o local de debate né? apesar da convocação do, daquele dia, eu não fui convocado eu fiquei sabendo através de uma mídia social através da, da do facebook com o timbre do cresce e fiquei esperando não tive condições de ir por causa de compromisso porque também eu recebi isso. Na véspera da, da, do, dessa convocação, mas independente disso, teve um representante da minha empresa nessa, nessa, nessa reunião, onde, segundo consta, tinham um, em torno de 30 pessoas, e eu acho que foi um momento importante também. Mas ali, quem for falar depois vai dizer que presenciou e que participou, tem condições de falar melhor do que eu. Eu quero dizer que não estou representando o Cresce aqui, não estou em nome do Cresce, e vou deixar muito claro, eu quero que grave isso. Eu estou como empresário e proprietário da BWM Imóveis. Tá bom, Harley, o Hudson? E a fala continua comigo? Por favor. Então, eu queria dizer o seguinte: com relação a, ao que o Viana está apoiando, o que o Viana está inteirado é, e apoiando, eu quero contestar porque, sabendo que eu tinha essa audiência pública hoje, essa, nesse horário, eu liguei para o Viana, que é o meu presidente. Que é o meu presidente, é o presidente de todos nós. Ele está, ele tá fazendo uma uma viagem itinerante, fazendo algumas palestras. Ontem participou de uma palestra em Jundiaí e hoje ia para Piracicaba. E eu à noite me retornou porque ele, quando eu liguei, ele estava já, em, em, ele estava exatamente dando a palestra. E a assessora dele anotou meu telefone e ficou de me ligar. E ele me ligou mais ou menos umas 20 horas por aí. E aí eu perguntei, sem, sem maiores problemas, se, se ele apoiava a causa de acabar com placa na cidade, o que, que ele achava dessa situação, e simplesmente ele me disse. Inclusive eu falei, Viana, amanhã eu vou para lá, mas eu não vou como conselheiro, mesmo porque eu estou licenciado, eu pedi licença do Cresce por um período para me tratar, eu estou com é, cuidado da minha saúde, que eu também tenho meus probleminhas de saúde, mas não estou mal, não, eu estou um tanto quanto emocionado agora. Eu estou muito bem, pode ficar tranquilo, Hugo. pode ficar sossegadinho aí. E eu quero dizer que o Viana simplesmente me disse que não interfere em nada nessa situação não interfere em nada. Está aqui o delegado municipal que pode dizer: Ele, o Cresce não é órgão para mexer nessa situação. No, em placa, essa situação é cuidado pelos órgãos competentes dentro da cidade, pelo, pela Câmara de Vereadores, pela Prefeitura, por esses órgãos e por esses poderes públicos. Entendeu? O Cresce não tem nada com isso. E deixou muito claro, e deixou até liberado para que, se fosse o caso, ele falaria de viva voz, por telefone, no microfone aqui. Mas hoje ele está em Piracicaba. Eu não quero atrapalhar. O viana nessa nesse momento mesmo, mas o telefone dele se alguém quiser depois eu passo para consultar o Viana ele deixou muito claro isso para mim, não tô e eu falei eu vou falar isso aí ele falou pode falar que é a pura verdade, não apoia aliás o cresce e ele não apoia ele deixa à vontade para se resolver na cidade Ele não interfere deixou os ruins palavras o viana o cresce não interfere. Nos municípios os municípios cuidam dos seus problemas. O cresce é um órgão fiscalizador. De, de, da, dos corretores que cometem infrações éticas, infrações disciplinares. É para isso que existe o Cresce. O Cresce não é para ajudar corretor, não é para nada disso. É para fiscalizar a nossa classe, a nossa profissão, daqueles que cometem infrações. E para isso que a gente trabalha em São Paulo, alguns aqui em Sorocaba, aliás, uma delegacia que realmente faz um bom trabalho. É um bom trabalho a delegacia de Sorocaba, mas nós vamos rever essa situação também mais a miúde e depois mais para frente. hoje aqui nós viemos para debater debater essa situação que eu acho também absurda no meu modo de ver e agora como empresário estou falando, porque acabar com, com placa na cidade e é acabar com um monte de, de profissionais aqui, com algumas imobiliárias de pequeno porte que trabalham mais na, na, na periferia que só vivem das placas de repente. É outro assunto também que pode ser encaixado é que todo mundo, quando fala em poluição visual, de, de várias placas no imóvel, o pessoal quer pôr placa em aonde? Nas avenidas. Washington Luiz, Barão de Tatuí. E Ninguém vai se preocupar em pôr oito placas, sete placas na, na, nos bairros mais longínquos da cidade. Estamos preocupados em pôr bastante placa nas, nas avenidas. Claro, ali que a gente aparece. Mas aí vai do profissional, de cada profissional tomar o cuidado e convencer e mostrar para o proprietário que é um mau negócio para ele, de repente, manter oito, nove placas no seu imóvel, que ele, de repente, faça um rodízio. Mas a propositura do que eu fiquei sabendo foi de que era para acabar com placa na cidade de Sorocaba, acabar com placa de Sorocaba. O que é isso, gente? Entendeu? Isso não existe. Meu. Então, isso me deixou realmente muito triste. E além do que, esse, esse, esse acerto... De a, desse, desse possível projeto de lei foi feito de uma maneira na surdina, meio escondidinho entre meia dúzia de, de profissionais, não sei como que pensaram isso, se reuniram, acharam a ideia brilhante e trouxeram para a Câmara. Isso, segundo me consta, esse trabalho não começou em fevereiro, começou em novembro. Em novembro e a gente até agora não sabia de nada. Eu, pelo menos, não sabia, entendeu? É um absurdo, eu acho, ao meu ver, entendeu? Ao meu ver agora tem o profissional também o seu, seu Alexandre da Patrimônio tem dois eu tenho um do meu tamanho eu tenho um que vive disso ele vive o dia inteiro colocando e tirando placas revendo as placas eu tenho alguns fornecedores de placas que também vão serão prejudicados eu tenho um monte de gente envolvida, entendeu nesse, nesse mercado aí E eu não estou preocupado comigo não não estou preocupado estou preocupado sim pode parecer até demagogia mas não é com o pequeno, com aquele que vive com três, quatro placas no cada imóvel lá na fora, lá, lá fora e outra a BWM, a minha empresa, desculpe estar citando a minha empresa, a BWM até está fazendo um merchan aqui, mas ela nunca esteve ausente das parcerias, nunca, ela sempre esteve de portas abertas para qualquer corretor fazer parceria conosco, a gente não se nega a fazer parceria desde aquele mais Escondidinho na periferia até o que é mais poderoso aqui da cidade. E digo mais: haja vista que eu e, e, e Casa Branca tivemos placa em conjunto no Campolim. Na mesma placa, na mesma faixa, do tamanho de um bonde maior que um outdoor, fizemos metade com metade. É mentira ou não é, Guidinho? É verdade, não né? Até isso a gente fez já, então não tem, não tem, não tem por que acabar com isso. A parceria pode existir e sim. É, e a gente. Aliás, serviu muito essa, essa, essa provocação para a gente se unir ainda mais, gente. Agora sim. A gente tinha umas mazelas aí no mercado, daqui ali. Hoje não, está todo mundo aqui, ó. E conversando, e discutindo, e depois as coisas vão passar, gente. E agora sim vai fortalecer esse grupo. Mais ainda, Sorocaba agora vai crescer no nosso ramo, viu? Estou vendo um monte de gente aqui, pô, eu fico muito feliz, pô. tá aqui. É, olha, não, eu vou, se, eu não posso, se eu for citar nome aqui, não dá tempo, Rani. E, senão, eu posso cometer alguma injustiça. É, eu quero deixar muito claro essa situação do Viana. Tá? Com relação a Itu. Itu, eu tive a curiosidade de ligar para um colega em Itu. É, eu acho que o, é, Itu, é o Barone Móveis, me autorizou a falar em nome dele, dizer que lá foi realizado, sim, essa lei, não pegou, e hoje... As placas estão de volta. Não pegou. Aliás, não foi. Não, a lei passou, foi feita em 2017 e não, não aconteceu nada disso, entendeu? Não, não resolveu. Hoje continua trabalhando com placa e tudo mais. Eu tenho outras informações, mas eu estou ficando mais um pouco emocionado aqui. Eu queria, se possível, encerrar. Desculpe ter citado o seu nome, Guidinho, mas nós fizemos essa parceria e eu te respeito e muito, cara, muito, muito. Gosto muito do seu pai, respeito o seu pai, tá certo? E você é um parceiro meu, antigo, cara. Como é o Paulinho também, que eu respeito, eu considero vocês meus irmãos. Entendeu? É, gente, é, acho que a minha fala vai parar aqui. Né? Vou parar aqui. É, vou, antes de eu abrir para a Eliana, eu só ouvir o Júlio Casas primeiro, depois eu faço uma tréplica para você poder se manifestar. É, Júlio, seja bem-vindo, viu? Está com a palavra, obrigado pela presença. Obrigado, vereador Hudson. É, boa tarde a todos, boa tarde à mesa. É, cumprimentando Edson Gonçalves, Alexandre Lima, Raine Silva, a Thais Butt, né, os demais componentes da mesa, a mesa estendida. É, eu acho que nós ouvimos um pouco de cada um, e o importante que eu queria colocar é. A valorização do corretor de imóveis. Então, eu acho que o método pelo qual nós estamos tentando criar uma sinergia, tentando criar algo que vá dar notoriedade para o corretor, é formato errado. Me desculpem, eu tenho uma opinião formada a respeito disso, já transparecia a vários amigos e colegas. É não sou tão antigo quanto algumas imobiliárias aqui, mas temos 35 anos já de mercado. Então, é importante salientar que a restrição não gera qualidade. É importante salientar. É importante. Nós temos absoluta consciência dos profissionais que somos. Nós sabemos qual é o nosso lugar no mercado. Todos nós temos uma responsabilidade profissional. Não precisamos de restrições para nos organizar. Eu acho que o método pelo qual restringir para criar facilidades ou não, ou meios de caminho para o cliente nos enxergar, está equivocada. Me desculpem, os idealizadores do projeto, mas eu acho que o formato seria bem diferente. É... Valorizar a profissão. Seria todos nós trabalharmos para conseguir as exclusividades. A questão de não conseguir a exclusividade que foi colocada, não é porque tem placa ou não tem placa, é por uma condição nossa de profissional de pedirmos ou não a exclusividade aos proprietários, de falarmos aos proprietários sobre o nosso trabalho e convencê-los da nossa profissional e estimada, maravilhosa profissão que eu. Faço desde os 17 anos de idade, eu não fiz outra coisa. Está aqui na mesa, e me permita, um amigo que, quando eu tinha 18 anos de idade, me convidou para trabalhar com ele. Né? Então, é, nós estamos aqui pensando que existem outros meios e o, e o momento oportuno desta união é muito bom para que depois possamos dar continuidade. E realmente fazer um planejamento para que consigamos ter melhoras. Existem mercados, Curitiba, por exemplo, Curitiba é uma cidade que não funciona sem exclusividade. É uma cidade onde os corretores se organizaram. Lá, as imobiliárias detêm exclusividade. Nenhum proprietário quer deixar imóvel e imobiliária sem exclusividade, porque eles entendem que os profissionais são responsáveis pelos imóveis deles, pela tratativa, pela conduta, pela visitação, pela abertura. Quanto ao quesito segurança, eu quero contestar também, a, a, o proprietário que mora no imóvel e tem a sua placa de vende ele pode ficar tranquilo, porque ele não precisa atender o cliente que bate a sua porta, ele pode mandar o cliente ligar para o corretor e o corretor fará uma visita acompanhada, livrando-o de qualquer surpresa. É para isso que também existe. Nós existimos para dar segurança, segurança pessoal, segurança jurídica, equilíbrio de mercado, razão de negociação, não é? Então, eu acho é, é, que nós podemos trabalhar nesse sentido. É, uma outra questão é que é, naquela assembleia que teve reunião do dia 28 de fevereiro, eu Achei interessante, porque nós tínhamos lá com mais ou menos 30, 38 pessoas. É, foi voto vencido, é, que ninguém ali, então a maioria, votou e venceu por não dar continuidade na proibição de placa. Então, naquele momento, naquela reunião, onde presidia o delegado é, do Cresce de Sorocaba, a delegada regional, por acho que 15 votos. A 13, 16 a 13, 15 a 13? 15 a 13, com quatro abstenções, ficou decidido naquela assembleia que não se faz nada. Está todo mundo contra a proibição de colocação de placa. Então, é, como ficou polêmica a reunião, eles quiseram até falar assim: não, vamos cancelar então essa assembleia, a votação. Eu fui um que falei, não, impossível. Uma vez convocada, uma vez convocada, todo mundo vai ter que ouvir o que os presentes, em respeito principalmente a eles, é colocado. É, era o seu tempo? Não. Oh, desculpa, William. Ah, é o meu tempo. Não, pode, pode. Aqui na mesa, eu como eu abri no, já no começo, estou tô, tô dando uma só para ser meio conciso, mas vamos ouvir todo mundo aqui as explanações, depois a gente abre com o tempo para, para as contestações. Tá ótimo. Mas eu vou ser breve. Eu acho que essa é a ideia do negócio. Eu acho que nós é, temos... Não, na reunião, então ficou decidido isso. A, a, a maioria venceu. É, o Cresce, é, naquela ocasião foi falado que foi mandado um convite, veio o convite e não sei se todos lembram ou não, eu recebi por WhatsApp, eu não recebi do Cresce o convite eu sou dono do escritório, meu nome está lá no Cresce, eu tenho um Cresce jurídico, tenho um Cresce físico, eu não recebi essa convocação através do Cresce. Me desculpe o Cresce, porque é, eu recebi para o WhatsApp de um corretor meu de lançamento. Júlio, você está sabendo disso? Falei, não, não estou sabendo. Mas, no convite, tinha o carimbo do Cresce. O Cresce autoriza, é, Elaine, grupos de trabalho a falar em seu nome sem o apoio, conforme o, o Viana falou para o William, porque, assim, eu tenho o Cresce, mas eu não estou autorizado a mandar convite para as pessoas colocando o símbolo do Cresce embaixo, gente. Então, acho que isso tem que ser considerado também. Detalhe, detalhe. É interessante, e eu falei isso naquela reunião e vou repetir aqui. É, perguntei para o delegado do são dois mil e poucos corretores em Sorocaba, eles conseguiram levar 38 pessoas. Nós, num trabalho é, de parceria, respeito e muito mais do que isso, Colaboração de todos com todos, estamos com 110 pessoas aqui. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado. A partir de agora, Everson, nós vamos começar. Agora já começa já os tempos de contestações. Eu tenho as pessoas inscritas que estão na mesa estendida. Aí na galeria também, se as pessoas quiserem se manifestar também, se inscrevem com o Papito, dá o um nome para o Papito, vai colocando na ordem. Eu vou pedir para o Papito também, Papito, se possível, como o William fez o Merchan da. da da imobiliária dele, todo mundo que está representando a imobiliária aqui, depois do nome do papito, eu vou ler o nome toda a representatividade que está tendo aqui do, do pessoal da imobiliária que está aqui presente hoje. Que acho importante mostrar que as pessoas estão engajadas e preocupadas aí é, é, com, com, com o seu próprio ramo e futuro de, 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 do trabalho de vocês. É, Eliane, então, a partir de agora, eu vou pedir para todo mundo respeitar o tempo de cinco minutos, todo mundo aqui já fez as aberturas. Então, Eliane, você tem cinco minutos a partir de agora. É primeiro quero salientar o seguinte que vocês também somos nossos colegas né eu só fiz aquela menção inicial porque entendia que era necessária mas não desprestigiando a vocês todos colegas que nós somos da mesma profissão ok então quero me retratar nesse sentido por falha nesse, nessa nessa fala bom em respeito ao nosso conselheiro aqui do Cresce, o William, que fala em nome dele mesmo e do, da empresa dele, quero informar você, seu, seu colega William, que lá naquele dia 28, é, a chancela do Cresce, em relação ao convite, foi, aconteceu da seguinte forma. O Cresce, é, a gente solicitou, eu conversei direto com o nosso presidente, o Viana, falando para ele que nós temos o interesse de fazer um debate e se o Cresce poderia fornecer para a gente o envio desse, de, de, desses e-mails, solicitando a esses, todos os corretores da cidade, porque é um tema importante e que todos precisavam ter conhecimento. E ele entendeu que sim, porque quando eu conversei com ele, que eu sou membro do grupo do Cresce de Trabalho, Cresce Sorocaba. Então, o que acontece? Numa das nossas reuniões... Eu perguntei para o nosso presidente que nós tínhamos uma certa dificuldade em relação às placas. Por quê? Porque a primeira, pra, é, a primeira placa, a segunda placa, tal, tal, tal. Só que nós sabemos que dentro do nosso código de ética, né, nosso regulamento, quem coloca a segunda placa, é, a, perdoe, a segunda placa ela, ele tem por obrigação de notificar o, seu, o primeiro que está lá com a placa o segundo fizer, tem que fazer isso para o primeiro, para o segundo que tiver, que for o terceiro, e assim sucessivamente. O que não ocorre na cidade. E isso é passível de multa, e todo mundo sabe disso. Certo? Então, a gente estava questionando, nós, numa, na nossa reunião com o nosso presidente, estava questionando a situação dessa, dessa situação que é uma impunidade, que acaba acontecendo uma punição para a gente, reflete numa multa. Então, ele disse assim, então, aí que surgiu a ideia do Guarujá, ele falou assim, olha, no Guarujá não tem placa, então tire todas as placas, porque é bom para vocês. Aí, começou a partir do nosso colega, também o Paulo Barreira, também, tinha falado nesse sentido e que for, começou a formar a ideia. Agora, em relação ao Cresce, o Cresce, ele não toma partido, para quem esteve na nosso, no dia 28, na nossa reunião lá, que nós fizemos o nosso debate inicial, é, eu disse... A primeira abertura foi o seguinte, o Cresce, por ser uma autarquia, uma autarquia não pode interceder para criar a lei, para proibir né, a, a lei das placas, no caso, isto cabe a quem? Ao prefeito da cidade e à Câmara de Vereadores, é, essa é a questão. Então, nós pedimos o apoio do Cresce porque nos interessa, porque como que ia chegar até todos vocês se não pelo Cresce? Agora, muitos não receberam... Eu liguei pro o pessoal do Cresce em relação a esse questionamento, porque uns receberam, outros não receberam. Eles disseram o seguinte, muita gente bloqueou as informações news, newsletter que o Cresce manda constantemente. Então, gente que acha incômodo, ou até mesmo de ler quando a notícia vem do Cresce. Sendo que o Cresce disponibilizou, também para os corretores, um ponto, é, um ponto org para, Cresce, para, para cada membro do Cresce, um Cresce exclusivo para cada um. E o que muitos não aderiram, então também pode ter tido uma inconsistência nesse sentido. Lamento pela situação de que todos não tiveram participação suficiente naquele primeiro debate em relação a essa situação. Outra coisa, nós não somos nós, grupo de, de, de trabalho, nós um grupo que nós promovemos a ideia, porque é uma ideia ainda não é uma decisão de promover essa situação aqui para a cidade. Nós não temos o intuito de prejudicar ninguém. Porque eu também faço parte, eu também tenho o meu negócio, também sou corretora, tenho minha imobiliária. Só que, como é de um entendimento que surgiu a possibilidade de ser favorável para a gente, essa possibilidade, para gerar condições para a gente de melhor negócio, de melhor parceria, melhor união da classe, coisa que não ocorre muitas vezes. Certo? Então, a ideia era essa, a ideia partiu da união. Agora, se muitos entenderam ao contrário, que isso é prejudicial, como eu disse naquele primeiro debate. Gente, a gente aqui é um país democrático. A gente está aqui para ouvir, debater. Trouxemos até a Câmara para ela entender o seguinte: é bom para a cidade? Porque isso não depende somente da nossa classe de vontade. Se um dos vereadores aqui, é, que, que a gente já falou com eles, até o senhor Hudson aqui, entender que é bom para a cidade. Essa lei ela pode ser criada independente da nossa categoria. Nos afeta, mas ela é independente. Eles têm autoridade para fazer isso. Se o prefeito da cidade também entender que também é bom, ele também tem autoridade para fazer isso. Eu entendo que sim. Você eu só peço para respeitar o tempo, porque. Mas... Não, se quiser concluir. Posso terminar? Senhores, uh, o que eu quero dizer é o seguinte: nós não somos. Nós não somos contra, nós não queremos nada que nos prejudique. A ideia nossa de fazer essa campanha de proibição de placa, parcial ou total, era no intuito de favorecer a nossa categoria. Agora, a gente estava promovendo o debate. Nós decidimos fazer um segundo debate para a gente chamar mais pessoas. A Eliane. ideia era essa. Você entendeu? Nós queremos o melhor para a nossa categoria. Helena, vamos respeitar o tempo, vamos, vamos começar pela, pela, colocar, pela ordem. É, é o contraponto, rápido? Então, por favor, porque daí eu vou abrir a palavra. Que o primeiro inscrito aqui é o Gustavo. É, eu, só, eu só gostaria de, de falar para os colegas. Eu fui delegado do CRESS, aqui na cidade de Sorocaba, de 2003 a 2006. É a primeira vez que eu vejo. Colegas da própria classe trabalhando com colegas da própria classe. E eu gostaria de ter uma representatividade realmente do Cresce aqui do meu lado. Porque quem representa a cidade seria delegada regional, por motivos de viagem, não pode estar. Mas eu desconsidero a nossa colega Elaine como representante da nossa categoria. Gustavo, está aberto o microfone. Boa noite. Pode puxar boa o microfone. Tarde. Já estou perdido no horário aqui, que passou da hora já. É uma discussão, eu acho, um tanto quanto absurda, é, no meu ponto de vista. Eu, Hudson, desculpa. Obrigado pela oportunidade. Eu acho que o vereador aí abriu espaço da Câmara para a nossa classe, que muitas vezes demonstra desunião né não parece uma classe tão unida mas hoje eu tenho certeza que a gente representa uma força muito grande aí inclusive porque mexeu num ponto que que atrapalha diretamente no dia a dia da, da nossa área eu queria só discordar de algumas coisas aí do, no sentido de que essa propositura vem no debate com os corretores isso eu já descarto agora porque chegou primeiro na câmara para depois chegar nos corretores. Isso é o primeiro ponto. Tá? Porque eu pessoalmente liguei para o Paulo no dia que eu tomei conhecimento disso. Ele afirmou realmente que era a favor da abolição das placas. E, e dando sequência, chamaram na Guarda Mirim os corretores para debater esse assunto. Chegamos lá de última hora. Foi um. A toque de, de caixa, chegamos lá em uma representatividade de 30, realmente, e sem nenhuma organização da nossa parte, porque pego de surpresa, chegamos lá e fomos maioria, mesmo assim. Então chegamos lá, tava a maioria contra essa ideia absurda. tá Isso com eles apresentando com data show, com opinião, com delegada regional do Cresce, com delegado municipal do Cresce a favor, com o Paulo lá na frente falando a favor, com a Eliane falando a favor. Nenhum momento a gente teve a oportunidade de falar contra. E mesmo assim a gente foi a maioria. Então é, eu discordo da, do debate. A gente não teve oportunidade para o debate. O nobre vereador está dando oportunidade do debate. Hoje a gente está aqui representado e organizado para falar, tá? Porque eles já estão se organizando desde novembro. A gente teve uma semana para se organizar e trouxemos 100 pessoas a nosso favor, 110 e 300 assinaturas. Tá? Eu tenho colegas que mandam mensagem, fale meu nome, fale meu nome, fale meu nome. Então, eu podia estar citando aqui mais uns 15, 20 que vão chegar ainda aí. E eu acho que até o final do mês a gente tem 600. E se tem 2 mil corretores, a gente vai chegar em 1.500, 1.600. Eu acho que a gente consegue atingir todos, porque é muito pouca gente que, diz, que é a favor disso. Aliás, eu só conheci três até agora. A favor realmente disso que está botando a cara para falar a favor dessa, dessa questão absurda. Tá? Então, eu tomei o cuidado, hoje De ligar para colegas do Guarujá Para quem não sabe, eu não conheço ninguém do Guarujá Mas eu digitei no Google Imobiliárias no Guarujá E falei com o Imperial, falei com o fulano E perguntei da lei Hoje, o Guarujá cobra uma taxa Para cada, cada imóvel que você queira colocar a placa Só favorece uma pessoa Só a prefeitura Que recolhe mais o imposto tá? Enquanto o corretor Eu perguntei para cada um É bom essa lei para você? É péssima essa lei para você. Então, eu acho que, Eliane, você teria dificuldade de trazer gente a favor dessa lei do Guarujá. Porque em cinco pessoas, contatos, os cinco reclamaram para mim. Por custo. Custo. Fica inviável trabalhar com placa lá. Tá? Tive cuidado de ligar para as imobiliárias pequenas, para os autônomos conhecidos meus, que trabalham exclusivamente com placa. Alguns nem portal imobiliário têm. Porque um, um dos argumentos da outra parte é que a mídia digital é a mídia do momento imobiliário. Hoje a gente está na mão dos grandes portais imobiliários que cobram um valor absurdo para a gente publicar nossos imóveis online, tá? São poucas empresas digitais com renome e com expressividade para trazer clientes, tá? Eu poderia citar aqui, mas não vou entrar nesse mérito. E é caro, muito caro, para a gente anunciar online, tá? E algumas imobiliárias trabalham somente com placa. Então eu, eu acho que essa lei vem atingir diretamente os autônomos e os pequenos imobiliários, que às vezes, muitas vezes, só trabalham com placa, coloca uma placa, tem um contato muito fácil com o proprietário e pode atuar ali diretamente com ele, dar o feedback diário de quantas ligações tiveram. E tá? eu acho que esse é um ponto que é, assim, sem demagogia: tá? essa demagogia de poluição visual. Vou entrar nesse mérito aqui. Eu acho que cabe só os corretores de imóveis falar com o proprietário. Se você captou um imóvel que tem 10 placas, cadê o convencimento nosso de profissional ético, coerente? Fala assim: eu falo para o proprietário o seguinte: escolha três, não precisa ser a minha. Faça um rodízio. Isso denigra a imagem do seu negócio. Facilita a venda? 10 imobiliárias na frente ali? Não facilita. Deprecia o imóvel, demonstra desespero mas tem alguns proprietários que conhecem 10 imobiliárias e não querem ficar mal com ninguém. Então, vai lá, vai, vou pôr na BWE, vou pôr no Itavuvu, vou pôr no... Desculpa, se quiser concluir, quer... quiser concluir. Então, eu gostaria de dizer que a poluição visual, só, só cabe a gente resolver isso internamente e, e com uma orientação. Tá? E, e é só isso, gente. É Só, é só uma, uma questão, Hudson. Agradecer a todos, eu acho que a gente sai fortalecido. É O único elogio que eu posso fazer para a outra parte é que conseguiram criar uma euforia no mercado e uma união. Obrigado vocês aí que propuseram esse absurdo, pela união que a gente criou entre nós. Obrigado, viu, gente? Eu tenho mais várias pessoas escritas aqui. Vamos respeitar o tempo de cinco minutos. Vou abrir agora para o Alexandre das Gepresses. Está aberto o microfone. Bom, boa tarde a todos. Aí, é, como é, já foi falado aqui, eu vou citar uma situação. Hoje aqui existem imobiliárias grandes, médias e profissionais autônomos. Que eu acho que o, o, a raiz de todas essas imobiliárias, como começou, o Júlio citou até na Assembleia, como ele começou, foi as placas. A placa hoje dentro de uma imobiliária, você pode qualquer imobiliária aqui, A, B, C, seja do qual porte for. 80% das chamadas que entram numa recepção de uma imobiliária é placa. É placa. 20% se distribuem entre indicação, portais imobiliários, internet, ranking de Google, enfim. Né? Nós aqui nos citamos uma situação, que acho que ninguém eu acho que atentou para isso, as construtoras de Sorocaba, as grandes incorporadoras, que trabalham através de... Placas, banners e, enfim, outros é, atributos voltaram à publicidade imobiliária que realmente precisa ser divulgado. Né? As incorporadoras contratam uma imobiliária para trabalhar com seus corretores no plantão ou corretores autônomos, como funcionários e, e comissionados. Isso não foi citado. E também, esse pessoal, se estivesse aqui, estaria com certeza contra né, essa proibição. Isso é taxativo. E outra situação. Corretor de imóvel, Só para explicar aqui para, para os presentes, aqui o vereador do Me conhece já pessoalmente, é meu amigo, mas para o pessoal da prefeitura que está presente aqui, muito obrigado, né? É, o corretor de imóvel é um profissional que ele não tem férias, ele não tem décimo terceiro, ele não tem seguro desemprego, ele poucos aqui conseguem recolher INSS por conta própria. Então, ele vive do que ele vende ou aluga. Ele, ele percebe renda do que ele trabalha. Isso é fora de hora, é feriado, final de semana, ele não tem. Né? E o principal atributo hoje para atração de clientes, pode ser que no futuro, não seja, mas hoje, acho que todo mundo aqui vai concordar comigo: é a placa. Não adianta falar, ah, vamos discutir. Poluição visual é um negócio que não nós do Cresce temos que nos preocupar. Né, nós corretores, é a, é a Prefeitura Municipal. Se a gente for por é, é, problema de poluição visual, você vai o quê? Vai olhar é, altidores, fachada de loja, pichações e outras situações que acontecem na cidade. Não é uma placa de menos de meio metro quadrado, que é a maioria das placas, que vai é, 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 influenciar na poluição visual. Me desculpe. Quanto à lei proposta, eu é, recebi... Não recebi newsletter do Cresce nem torpedo. Eu estou inscrito, não recebi. Pode ser uma falha do Cresce, como ela falou? Tudo bem. Mas só que foi uma coisa bem abrupta e rápida. Eu recebi perante um corretor meu que me avisou. Eu fui até a reunião, né, a assembleia que houve lá na é, Guarda Mirim de Sorocaba. E lá, isso quando eu recebi a informação, está bem claro, eu tenho aqui o texto, com o, com o timbre do Cresce, tudo certinho. Foi bem claro que ali. Seria votado a situação seguinte: proibição total, proibição parcial, certo? Ou legalização geral. A maioria, naquela situação, votou pela não, é, pela, pela não proibição. Né? Agora, eu vou perguntar o um negócio. Se fosse ao contrário, vou perguntar para a Elaine: se fosse ao contrário a situação, o senhor estivesse vencido aquela assembleia. Será que nós, aqui que somos contra, teríamos uma segunda chance? Será que teríamos uma segunda chance? Depois ela pode responder, só para mim complementar, depois você responde, fazendo um favor. Aí, o que, que acontece? A senhora Elaine também utiliza de placas imobiliárias. Como tem fotos aqui no celular, acho que no grupo, utiliza de placas. Casa Branca, com todo o respeito ao Guido, que é meu amigo, Paulo Barreira, são profissionais excelentes. Viu? Eles utilizam placa também. Cristiano Jordão, que não está presente, está a favor da lei. Também utiliza a placa. Então, gente, é uma coisa assim totalmente desproporcional, né? absurda. Nós vivíamos de três anos de crise, de rechaço no mercado imobiliário no Brasil inteiro, principalmente Sorocaba. Sorocaba é um dos expoentes no mercado imobiliário né? é, é, é nacional. É, tem um PIB maior no mercado, do, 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 do mercado imobiliário aqui muito maior que capitais do Brasil o Sorocaba. Então, você vai travar o mercado inteiro por causa de um, de uma lei que, assim, não tem função nenhuma social, não tem melhoria nenhuma social para a cidade e muito menos para nós, corretores. Isso prejudica. Entendeu? Então, assim, é, eu, eu estive, só para concluir, eu estive é, é, assim, esses dias engajado junto com o pessoal aqui, procurando é, é, corretores amigos, imobiliários, parceiros, assim, é 100% adesão. É 100% adesão. Né? Todo mundo acha um absurdo. E muitos nem sabiam disso, não foram avisados. Muitos, até agora, com todo esse murmurinho, grupo e todo mundo. Não sabe. Tem corretores ainda que não sabe disso. Não foram avisados até hoje. Tá ok? Eu agradeço a todos aí. Muito obrigado. Obrigado, Alexandre. Com a concordância de todos, para que a gente possa. Tem muita gente inscrita, eu vou reduzir o tempo para três minutos para dar a oportunidade de todo mundo falar. tá ok? aí a gente fica mais conciso um pouquinho e o é, espaço se torna mais democrático. Eu vou abrir agora para o Alexandre da, daí para o patrimônio. Todos os questionamentos que estão sendo feitos, qualquer pessoa aqui da mesa queira depois fazer qualquer tipo de contraposição, é, no final, todas as pessoas ouvirem, aí eu abro a palavra aqui para um fechamento é, dessa audiência pública. Está okay? tá aberto o seu microfone, Alexandre. Boa tarde a todos, boa tarde a todos que acompanham a mesa, boa tarde a todos os amigos corretores. Bom, eu acho que uma pergunta que cabe nesse momento é qual o real interesse dessa proposta? Qual o real? Segunda coisa que eu penso e me causa muita estranheza que a nobre colega é, que propôs essa restrição já bastante avançada, né? Como diz alguns amigos, sem antes é, pesquisar junto aos demais. Tem várias placas instaladas na sua região de atuação. Uma outra coisa. Existe algum estudo sobre qual seria o impacto no desemprego dos colaboradores, das pessoas que são CLTs, dentro dessas imobiliárias? Eu, por exemplo, hoje, como falou o Gustavo, na minha empresa, mais de 50% das ligações. São oriundas de placas. Hoje eu tenho aproximadamente 40 funcionários CLTs. Qual seria o impacto para esses funcionários? Eu invisto perto de 60 mil reais anuais em placa. Isso gera imposto para a prefeitura, isso gera emprego para o funcionário da empresa de placa, isso gera. Combustível para o posto de gasolina, para a colocação dessa placa, isso movimenta madeireiras, isso movimenta empresas de pets, serigrafia, uma cadeia de empregos. Quantas pessoas estariam desempregadas após uma aprovação de uma ideia que, a meu ver, não vem de encontro com a necessidade de todos que estão aqui dentro? Sei lá. Eu acho que é muito incoerente, e eu acho que antes, antes de se levar à frente uma ideia absurda dessa, eu acho que tudo isso tem que ser avaliado. É isso que eu gostaria de deixar aqui. Obrigado. Eu vou abrir agora para o Guido, da Casa Branca. Está aberto esse microfone, Guido. É, boa tarde a todos. É, agradeço a oportunidade, Hudson, é, de eu falar um pouco. É, ontem, em conversa com o meu amigo é, pessoal, o William, né, realmente tivemos negócios juntos, Alexandre, né, Gustavo, é, eu esclareci que a posição da Casa Branca que ela está sendo citada não tem nada a ver com a questão do Cresce. Ontem eu cobrei até uma posição com relação ao Cresce, que eu acho que tem, quem tem que legislar sobre é, as relações e atitudes é, das imobiliárias e de corretores é o Cresce. O William colocou que não é possível, né, mas a questão do pleito, que eu acho que existe uma valorização do corretor, e já discuti até com o Júlio, né, que faz, é colega meu em, em outro... O grupo, né, que é o do Secov, mas eu acredito, isso é um, minha opinião, é a questão do uso de uma placa. Já que nós não conseguimos, e não conseguimos, frente ao mercado, trabalhar com uma exclusividade. Ainda mais com, a, com relação à internet, que hoje a internet vem realmente para baratear, é, lançar esses imóveis dos proprietários. Hoje a internet acabou com o jornal. E eu. Infelizmente acredito que logo logo o, a placa também vai acabar por causa da internet. Mas a minha opinião, a minha opinião e o meu pleito que o William, eu conversei com o William ontem, era que o Cresce legislar sobre isso, mas era na questão de ter uma placa. Talvez lá de encontro que a Helene fala de ser uma restrição parcial. Porém, eu é, desculpe colocar dessa forma, mas eu não acredito que a prefeitura teria que legislar sobre isso, sobre essa relação entre corretores. Tá? Então, que o, a minha ideia, a minha questão era que a colocação de placa e fiscalização do Cresce, que o Cresce tem outros pontos que ela multa, que ela impõe, né? é, até com relação ao número, uma placa que não tem o número do Cresce, você toma a multa. Se eu tenho uma placa com com o número do Cresce, e outra placa sem número do Cresce, eu vou tomar multa. Então, quer dizer, eu acho que o Cresce, sim, teria poder, né, até na ACIS, eu acho que é, concordo que a, a, essa questão deveria ser mais discutida entre os corretores, é, deveria vir de baixo para cima e não de cima para baixo. Tá? Talvez a, a questão colocada na discussão, que eu acho que é favorável aos corretores, a questão de ter uma placa, que aí nós vamos valorizar a questão do proprietário com o corretor. Né? Eu acho que o, o proprietário começa a ter uma, uma, uma via única entre proprietário e corretor, o corretor também, quem tem, que tem o privilégio de ter uma placa de um, é, patrocinando um imóvel de um proprietário, ele vai ter obrigações maiores com esse proprietário, porque ele está sendo privilegiado. E o proprietário, com isso, ele vai também exigir desse corretor. Quando a gente joga aí para o mercado... Com uma, duas, três, quatro, cinco placas, em que o Cresce é, endossa embaixo, que apenas você, se o William tem uma placa lá, eu vou colocar uma segunda placa, eu vou notificá-lo. O Júlio é a terceira, ele vai me notificar. Quer dizer, se tiver oito placas, o Cresce está sabendo e o, o Cresce está endossando. Então eu acho que, pra, só para concluir, acho que essa é a questão, é a valorização do corretor não que a prefeitura com isso possa multar, cobrar mais impostos. Essa discussão, eu acho que está fora daqui. Eu acho que nós corretores temos que sentar e discutir essa questão da valorização da profissão, que hoje a profissão está mais queimada que, entendeu? Eu acho que todo corretor vive, sustenta a família e hoje ainda não, a, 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 a profissão do corretor ainda não é valorizada como ela deveria ser. Eu, eu tenho outra formação, mas hora que eu vou descrever meu nome em qualquer no banco qualquer, corretor de imóveis eu tenho orgulho tá então eu acho que do formato que está sendo conduzido essa questão acho que nós não vamos chegar à conclusão tá então é, era só isso a casa branca foi citada a Casa Branca não tem relação com essa com esse movimento tá desde o início o meu pleito foi sempre a questão da única placa Ok obrigado guido. É, eu vou, você fez uma colocação e eu só para pontuar, eu particularmente agora falando da minha opinião como como vereador, eu sou a favor do livre mercado. Eu acho que quanto mais liberdade, o mercado se autorregula. Eu fui, por exemplo, aqui em Sorocaba o presidente da comissão de regularização do Uber. Por todo custo queriam fazer com que o, o Uber ele fosse prejudicado para que o táxi não morresse. E é uma coisa que muitas vezes, como você falou, o mercado ele vai se ajustando. O jornal já não é mais uma opção, a rede social está se tornando uma opção maior. E o mercado ele vai se regulando. Não tem como eu, por exemplo, é, o Estado, no caso, ficar regulando as coisas que são de vocês. Muitas vezes, ser provocado, sim. Se há um prejuízo para a população, sim. Aí nós temos que intervir. É, em cima desse assunto, eu, eu também. É, Posso citar que também fui ler um pouco e existe em algumas cidades, como você falou de uma placa só, de regulamentação da publicidade, não a proibição. Fazer com que a placa ela tenha que estar com certos é, é, itens é, fundamentais, como o, o, a quem era ligado, um, um cotelefone, que, que é do Cresce, um, um contato 2 ou a, a, tem uma cidade no Paraná no que já está colocando aquele QR Code, onde a pessoa chega na placa, coloca lá, ela tem acesso ao site, ela consegue ver o imóvel por dentro coisas do tipo. Então, isso, mas isso é uma outra discussão, isso é uma coisa que pode vir a acontecer. Nós fizemos aqui, por exemplo, a, nesse mês de fevereiro, eu propus aqui a regulamentação dos outdoor. Por quê? Porque estava solto. Então, quando a coisa também está solta demais, entra o clandestino, entra o irregular, entra o aproveitador no mercado. Então, isso pode ser que a acontecer, mas com um prazo de 36, daqui a cinco anos, pode ser feito isso aí, para que todo mundo possa esgotar hoje um estoque que existe e depois passe a, usar, a utilizar uma placa numa regulamentação municipal. Isso somente. Mas eu sou contra isso. Já. Isso pode acontecer, mas eu sou contra. Eu acho que o mercado se regula naturalmente. Quanto mais o Estado interfere, mais ele atrapalha. É, eu vou abrir agora para o Tato Landufo. Está aberto o microfone, Tato. Boa tarde a todos. Pode, pode puxar ele aí, ele sai, viu? Boa tarde a todos. É, bom, primeiro eu quero só lembrar que já existe na cidade de Sorocaba a lei das placas. Ou seja, que é de autoria do nosso amigo Martinez, tá? Que já existia anteriormente, tá? Na época que eu entrei como delegado regional, há uns 10, 12 anos atrás, já existia essa lei e ela foi reformulada pelo próprio Martinez novamente a pedidos, tá? E onde é, a lei existente determina que, bom, primeiro, para se colocar uma placa, se o cara for corretor, ele tem que se identificar como corretor, Inclusive colocando cresce. Isso vem em contrapartida ao que determina nosso código de ética, tá? É, segundo, proprietário pode pôr placa, pode pôr placa, desde que se identifique também. Deveria ser assim, tá? Eu sou proprietário, tenho o direito de pôr a placa, mas vou ter que me identificar, que eu sou fulano de tal, tá? É, é, proprietário e o telefone. Tá, mas eu não quero parecer. Se não quer aparecer, se contrate um corretor que vai ter que fazer essa função. Então já existe uma lei com referência à colocação de placa. Tá? Isso já está é, aí. Vocês é só procurarem. Aqui é ninguém. Primeiro, o que, o que, o que é, na segunda é, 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 modificação de uma lei já existente a respeito, pelo próprio Martinez? Caiu-se num grande detalhe: fiscalização. Tá? Porque a lei está aí. Agora, quem fiscaliza? Ninguém. São 13 mil leis de Sorocaba, as pessoas não conhecem. É. Não, entendeu? É isso que eu estou falando. E, e outra, a, é, eu, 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 eu venho na prefeitura, fazem mais de 30 anos que eu mexo com regularização de imóveis. Tá? Sou corretor, delegado atual hoje da cidade de Sorocaba, era o delegado regional. Né? E o grande maior problema da cidade de Sorocaba é a fiscalização. Hoje. Pela ordem, pelo Tem... assunto, depois o esse assunto. É, tá, okay. Nós Eu... temos apenas três ou quatro fiscais para ver uma, uma cidade de 800 mil pessoas. Tá? Humanamente é possível. Tá? E, que, e na época, da 15 anos 12 a 15 anos atrás, quando foi feita essa lei, é, já tinha, apesar do um número ser bem maior de fiscal, e foi conversado né, com o chefe da fiscalização, que é geral na né, fiscalização de obra, Pá, quem vai fiscalizar? Como é que vai ser feito isso? Porque não adianta é fazer lei se você não tem como fiscalizar. Não existe material humano para isso. Entendeu? Ou se tinha que criar alguma forma para isso, ou de não colocar placa, ou de colocar placa. Não interessa, não adianta é falar, não vai poder placa, Tá, o cara põe a placa. Ah, vai girar uma multa ou coisa parecida. Se não tiver quem fiscalize, para quê? Que vai continuar do mesmo jeito. Tá? E eu só quero esclarecer que é, como nossa colega William falou, o CRESCE naquela oportunidade, eles só estavam nos ajudando é, no sentido de tentar divulgar, chamar e dando um suporte. Como você falou, o CRESCE não está lá para isso. Agora tá? estou falando como delegado, como o CRESCE é, é, é uma autarquia federal reguladora da profissão de corretor de imóvel. Ah, porque o CRESCE não dá isso, não dá aquilo, não é função nossa. Tá? Nós temos lá, ah, porque essa é só cobra, não, não tem nada a ver, determina na lei que tinha que ser assim. Nós estamos lá para é, fiscalizar a inscrição, os corretores que estão é, fora do que determina o nosso código de greve, ou mais ainda, os pseudo corretores. Tá? E, e onde quem fiscaliza isso? Tá? Quem tem que nos ajudar? Somos nós mesmos corretores, que temos de denunciar para que a nossa classe cada vez, seja mais forte. Agora, esse negócio de, de, da colocação da placa, não colocar placa, pôr na placa, não é que eu sou contra, sou a favor. Eu, eu, eu acho só que foi tudo muito precipitado. Né? Entendeu? Tá, As coisas estão tá sendo atropelado. É bom para ver que o pessoal está acordado. tá? Me desculpa até o Harley, eu sou diretor da CISO também, junto com ele. E ele tomou a frente, pois oh, como presidente. Até não concordo, porque assim como eu sou diretor, ele é diretor, nós não fomos comunicados antes de uma reunião sobre até que ele ia propor ou estava antecipando isso. Foi, foi um, uma série de, de, de atropelos aí, tá? okay. tanto do ponto de vista de levar, porque até então, até onde eu sei, ela a, a Elaine veio junto a você, ou o Martinez, era só com o intuito de ver se Pode, pode. Isso teria que ter sido resolvido a princípio, como eu acho, entre nós, corretores. Tá okay. A princípio. Tá tá okay. bom? Obrigado, Tato. Doutor é, Hudson, posso. Ó, eu, eu vou fazer assim, William. Ó. Oh, ele pediu também um contraponto, a Elaine também pediu, você também pediu. Eu vou, eu vou dar uma esgotadinha aqui, pelo menos para a gente salvar. anota aí, depois você a gente responde todas as pessoas, todo mundo que foi citado aqui, senão a gente vai ficar amarrado e a gente não evolui. Eu quero ouvir a opinião de todo mundo. Tá? Obrigado, desculpa. Não, imagina. É, eu, vou, eu vou abrir aqui para o Cleiton, daí vou imóvel. Cadê o Cleiton? Cleiton, está aberto seu microfone, obrigado pela presença. Boa tarde, amigos corretores que estão aí, que não estão podendo falar. A gente vai tentar aqui... Mas pode falar também, que está tá. quiser se pode falar também. Primeiro eu venho falar que não tem desunião. Eu estou super feliz de ver que tem aqui vários amigos, parceiros. Somos pequenos na Zona Norte, mas a gente fez parceria com os grandes. Casa de 100 mil a 1 milhão, tá? A gente não tem essa concorrência desleal que fala ou corretor e até o imóvel e a pessoa ser assaltado depois, não existe isso daí. Porque se a pessoa vem até a imobiliária, se eu não poder ir, meu corretor vai, se não poder ir na segunda, na sexta, vai no domingo e eu vou acompanhar o, o futuro comprador do imóvel até a casa do meu cliente. E pelo pouco de experiência que a gente tem, a gente sabe se o cara vai assaltar alguém, vai sequestrar, etc. Agora falando em relação às placas, que também ajuda a Prefeitura de Sorocaba, porque a nossa imobiliária, como ela está um pouco afastada do centro, ela fica mais próximo de rios e terrenos baldios. Onde que por semana a gente abre de uma a duas vezes para o pessoal das zoonoses. Isso tem documento lá, tá? Porque é fácil falar mostrando casa no Campolim, mostrando no Ibiti. Lá no Lago Azul, mas e aí? Eu quero ver na Zona Norte. A placa está ajudando, tá? Eu não sou contra quem criou essa lei que no dia 28 não teve comunicado do Cresce. Eu fui chamado por WhatsApp, tá? Que eu acho que se tivesse comunicado sério, pela uma mídia séria, a gente não teria só 15 votos contra essa barbaridade, tá? Porque em si, a gente tem que se unir. A gente tem que se unir. O mercado tá aí onde fala que a depriação do imóvel, não tem depriação, o momento de ter uma, duas, três, quatro placas, é crise, é o mercado. Se eu coloco uma placa, aí o patrimônio coloca uma placa, o meu amigo Valdeci coloca uma placa, meu, o cliente está querendo vender o imóvel, não é que está tendo uma pessoa sendo desleal com a outra. E detalhe, não são todos os proprietários que querem exclusividade, por mais profissional que o corretor seja, ó estou me apresentando aqui, total responsabilidade do seu imóvel é minha, não, não, ele não tem exclusividade, ele quer o que? Vender o produto dele, ele quer o que? Dinheiro, a questão é essa, agora falando aí, em relação ao que a nossa amiga falou, olha, desculpa, eu te conheço agora, esse tema que você usou na primeira vez no dia 28, parece que, infelizmente, desculpa, tá? Se eu estiver falando alguma coisa errada, você deve ter tomado algum chapéu. Que a sua preocupação, e exclusividade, ela só crava ali. Viu? Aqui a gente está aberto. São 300 e poucas pessoas assinadas aqui, ó. Pelo mesmo objetivo: manter a placa. Se eu tiver errado, me corrijam. Certo? É isso. Mais nada. Obrigado, Obrigado Cleiton para a gente dar uma, uma sair do âmbito dos, dos corretores um pouco, eu vou abrir aqui para o empresário Roberto, que é do, dono do Yotes, para ele poder falar também sobre esse assunto. Eu acho que ele pode colaborar também. Seja bem-vindo, Roberto. Obrigado, vereador. É você breve. É, eu, eu falo que eu não sou da cidade. Eu vim há 23 anos aqui para Sorocaba. Sou de São Paulo. Então, bom, eu todos os imóveis que desde desde o primeiro restaurante que eu tive foi através de placa, né? Porque a gente escolhia um bairro, vamos dar uma passada no bairro. Então a placa me chamou a atenção, sempre foi, né? Sempre o terreno do campolim foi a mesma coisa, né? Havia uma placa no terreno. Então essa discussão assim, eu acho até interessante por conta de assim, talvez é, diminuir a quantidade, que eu acho que é interessante para a, a poluição visual realmente é complicado, mas eu falo assim que a placa é muito importante porque é, às vezes a gente escolhe um bairro e a gente quer, né, é, é, um estabelecimento lá. A casa da minha mãe, que eu, né, vou procurar um bairro tranquilo, Central Park, comecei a rodar lá e achei a casa da minha mãe lá também. Então é muito importante. Agora, com relação à internet, é, que eu digo para todo mundo que, por enquanto, nós somos a geração que estamos na, na transição, né? Então, o visual ainda é necessário. Nossos netos podem nem precisar mais, mas a gente acho que a placa ainda é muito importante, tanto que ainda eu tenho o cardápio impresso na mesa, né? Então, acho que isso vale bastante para mim também. A é Jóia. <laughs> Obrigado, Alberto. É, o Márcio, da GAT Imóveis. Cadê o Márcio? Está aí? Está aberto o microfone. Obrigado pela presença. Boa tarde. Boa tarde a todos. É, vereador Hudson, obrigado pela abertura do espaço. Eu acho que o meio é errado. tá? A, a classe está aqui hoje reunida para tratar de assunto que deveria estar tá sendo retratado lá no Cresce e é uma tristeza isso porque o grupo que hoje representa o classe usou o espaço de lá para fazer uma votação que poucos aqui foram convidados para tentar passar uma situação que é claro e que está de comum acordo que é contra ao interesse público ao interesse comum do nosso, da, da nossa categoria então Usou-se timbre do Cresce, usou-se mala direta do Cresce e conversou-se coisas que eram contra o interesse nosso. Né? Então, muito se falou hoje aqui, se falou da placa, que tem uma lei própria, o Tato colocou, é mais uma lei em desuso. Porque hoje a prefeitura não tem condição de fiscalizar isso e a gente tem uma, uma cultura de querer transferir para o ente público, uma responsabilidade que é exclusivamente nossa, porque nós nos autorregulamos. Aqui tem muita gente que eu conheço, que eu estou há muito tempo no mercado imobiliário, e todas as minhas parcerias são tratadas com aquilo que a gente tem de amizade, de, de entendimento, de ética. Então, eu não preciso de qualquer meio eletrônico ou de qualquer outra coisa para eu firmar parceria com pessoas que eu tenho aqui que me respeitam e o que eu respeito. Então, se eu tenho uma placa junto com qualquer outra imobiliária aqui, eu não tenho problema com isso. Até porque eu acho que o livre comércio, a decisão do cliente de escolher a imobiliária A ou a imobiliária B é exclusivamente do cliente. E o cliente tem que ter essa disponibilidade. Tá? E dentro desta dessa situação essa transferência de responsabilidade para o ente público é uma situação muito simplista não, eu não preciso desta, dessa relação porque a gente falar e transferir que ah não eu não consigo uma exclusividade eu não consigo dar segurança para o meu cliente que mora lá porque eu estou colocando a minha placa não existe isso a parceria vai acontecer porque o meu colega quer fazer essa parceria comigo. Tá? O, o roubo, o assalto, infelizmente, é um problema de ordem social e ele vai continuar acontecendo com a placa ou sem a placa, não é isso que vai gerar o, o, o assalto lá. Tá? Enfim, eu, enquanto empresa no mercado imobiliário, sou totalmente contra qualquer imposição do poder público para que venha legislar numa situação que está bem resolvida dentro do nosso mercado e que está muito bem representada. Tá? É isso. Obrigado, Márcio. Eu vou, eu vou também é, sair um pouco da, do pessoal da imobiliária. Eu estou inscrito aqui, a Thaís Butidas das Eu vou pedir para que o Papito... Leva o microfone para ela, Papito, ou traz ela no microfone, para que ela possa se manifestar. As, a gente quer explicar para você por que os poderes públicos estão aqui, é, em especial a fiscalização, ou o subcomandante da Guarda Municipal, a Defesa Civil e as ONOSES, que são esses, esses, esses organismos públicos que se relacionam com os imóveis fechados, seja para alugar ou para vender. São eles, muitas vezes, que é, é, têm esse contato. Então, é, acho que ela pode falar melhor é, com relação a esse assunto, o que, qual a visão deles. Está tá aberto o microfone. Obrigado pela presença. Viu, Thais? Boa tarde a todos. É, nós que agradecemos a oportunidade né, de, de falar um pouco aqui sobre as zoonoses. É, não vou entrar no mérito de ficar a favor ou contra, tá, pelo amor de Deus, mas a gente vai dar a nossa experiência. né? Então, realmente, a zoonoses realiza diariamente diversas ações para o controle do Aedes aegypti e de animais sinantrópicos e peçonhentos. E, frequentemente, a gente precisa entrar em imóveis é, fechados. Inclusive por conta de denúncias de munícipes, porque incomoda muito né, o imóvel fechado. E, realmente, as placas é, facilitam o nosso contato com os responsáveis pelos imóveis. Né? Então, até gostaria de fazer um apelo a todos assim que atendam a gente e que realmente forneçam os dados dos responsáveis. Um contato, porque a gente precisa entrar no imóvel, passar um, um veneno né, de larva do Edis aegypti, verificar as irregularidades para poder solicitar as adequações ao proprietário para reduzir os riscos à saúde pública. Então, é, realmente, essa agilidade é, entre nós e a imobiliária e o contato é realmente para nós é é uma facilidade e a gente precisa é, resolver rápido muitas vezes né para a gente evitar a transmissão das arboviroses da dengue e outras doenças obrigado Taís Taís hoje você vai aumentar o seu, seu número da agenda de imobiliária você vai ser aqui com 150 cartão mais ou menos aqui já dá para sair hoje aqui tranquilamente Aliás, se eu puder deixar se alguém se opõe a ajudar a Zonose, a Guarda Civil, eu queria saber se algum de nós tem a coragem de negar auxílio. Eu quero. É feito esse trabalho de uma maneira sem compromisso. Eles nos procuram e a gente colabora. Eu quero deixar formalizado o compromisso dos corretores de Sorocaba, a auxiliar esse pessoal da Guarda Civil, da Zonose. Eu quero deixar muito claro que a gente tem o um compromisso. Compromisso oficial nessa audiência de auxiliar esse pessoal aí da Zonose, Guarda Civil e, a, e, a, e o pessoal da, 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 da Defesa Civil e da Guarda Municipal. Se precisarem de alguma coisa dos corretores, nos procurem, que a gente está disposto a ajudá-los e deixa formalizado esse pedido. Alguém se opõe a isso ou não? Então está tranquilo, fique tranquilo. Está aclamado sua, sua propositura, William, agradeço, porque é justamente essa a intenção. Você. Se preocupar com o todo, né? Porque quando você permite que uma pessoa adentre uma casa fechada, ali não vai ter um foco de dengue, uma coisa ou outra, uma epidemia. Que aliás está começando aí a surgir a Thais, depois, acho que deve ter que até que, que se preocupar, vai começar uma preocupação já, eu vi no jornal hoje 99 casos já em Sorocaba. Então fica aqui um alerta Putz, também. Eu só um Aproveitei. um complemento na fala do, do William. O próprio Cresce já disponibilizou por diversas vezes lá, lá no, hoje no Poupa Tempo um como é que fala um logo marca onde que está ali para as pessoas colocarem, né? Você lembra desse fato? O Cresce disponibilizou para poder todos que foram fiscalizados pelos próprios nossos corretores. O Cresce manda a gente colocar lá esse adesivo dizendo que, que foi. Se, o Cresce disponibilizou, se os corretores tiverem a vontade, né, olha né, Você lembra desse fato, né? Para poder para poder então, colocar. Então, se eu não falei eu em nome eu... do Cresce, eu falei em nome dos corretores que estão presentes aqui, entendeu? Cresce não está, eu não sou Cresce aqui, eu sou corretor de imóveis e eu estou pondo as imobiliárias de Sorocaba à disposição dos órgãos. Obrigado, é isso, William, obrigado. O Cresce já faz esse trabalho a nível estadual, não Sorocaba, em todo o estado obrigado. de São Paulo e obrigado. quem quiser ajuda quem não quiser não ajuda mas eu tenho certeza que nós aqui ajudaremos esses órgãos aqui é só isso é Fabrício da Fabrício Imóveis. cadê o Fabrício Está aí Fabrício Está aberto o microfone Fabrício obrigado pela presença pode puxar aí oi boa tarde a todos colegas é, na verdade o que eu ia falar já foi tudo discutido aqui né é, o maior intuito é sobre a placa né a placa a gente que somos pequeno é o que é o que faz o nosso contato é, mexe bastante com regularização também então tudo isso vem através das placas mesmo então ia falar mais aqui mas tudo já foi falado e debatido então não tenho muito o que falar não. obrigado Fabrício vou abrir agora para o Mauro Moreira ele é advogado Está aberto o microfone, Mauro. Obrigado pela presença. Boa tarde, senhor presidente da mesa, vereador Hudson, na pessoa de quem eu saúdo todos os componentes, tanto da mesa como da mesa estendida. Boa tarde aos senhoras corretores, senhores corretores de imóveis, senhoras e senhores. Eu venho aqui trazer um olhar de alguém que compra e vende imóveis, que tem por hábito investir. Na compra e na venda de imóveis, eu tenho aqui à minha frente, logo ali, ali atrás, colegas, amigos que eu fiz na compra e venda de imóveis, comprando e vendendo. Por placa. Porque, por placa, porque, primeiro que eu, eu sou meio velho para ficar mexendo com o computador. Segundo, porque eu já tive muita decepção. Com o computador do imóvel já foi vendido, ah, o preço não é mais esse, ah, esse anúncio é de 2017, mas está lá ontem, mas é de 2017. Então, nada como a placa, nada como o telefone, nada como a identificação. E mais, minha mulher é, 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 exerce profissionalmente a atividade de avaliadora de imóveis. E ela precisa muito de imobiliárias para fazer o preço de avaliação. Ela trabalhou 30 an 31 anos na prefeitura municipal de Sorocaba avaliando imóveis. Trabalhou em quase todos os juízos cíveis avaliando imóveis e avalia também imóveis é, é, particularmente. Sem a placa, ela não teria como trabalhar. Sem a placa, ela não teria como saber. Porque não é através de internet que vai se obter esse tipo de informação, esse tipo de contato tete a tete. Então, como alguém que é, é, vive o dia a dia do imóvel, não como corretor, mas como compra e venda. E também, através da minha esposa, dependendo dessas informações da imobiliária, é que eu venho humildemente pedir: mantenham as placas. Obrigado, Sr. Mauro, pela colaboração. Olha ah, lá, já tem até uma placa ali. <laughs> <laughs> aí, mexe, o pessoal vai perder o trazer. É, eu vou pegar alguém que está do lado de fora na galeria agora aí: José. Edson Oliveira, cadê José Edson Oliveira? Que ele é advogado. Obrigado pela presença, José Edson. O microfone está aberto, está com a palavra. É, obrigado. É, primeiro cumprimentando o vereador pelo, pela abertura do espaço. Isto é uma audiência pública, embora a maioria dos participantes, assim, 99%, sejam corretores. A minha ligação com o mercado imobiliário iniciou-se há 44 anos atrás, quando eu ingressei como funcionária do primeiro cartório de registros de imóveis, e lá permaneci como escrevente por 17 anos. Daí passei para o Tribunal Regional do Trabalho, onde fui oficial de Justiça Avaliador, por, des... por determinação jur... é, legal. A minha função era avaliar, inclusive, imóveis. Os bens penhorados fazia avaliação. Atualmente, aposentado, estou divulgando Então, o que eu trago aqui são dois, pontos, dois ou três pontos. O primeiro é que a utilização ou não de placa é restrição administrativa. Cabe à lei, como o Tato andufo já posicionou, a lei existe, tem que talvez ser melhorada. Isto, obviamente, o Poder Público não vai. É, Legalizar ou, ou regulamentar isso sem a contraprestação, que é pagamento de impostos e, e aumentação, aumento de custo. Outro ponto foi falado por um dos, dos manifestantes que eu não vi, é o problema da valorização da carreira, valorização do corretor. Eu acompanho, como disse, há mais de 40 anos a, o ramo imobiliário. Sou um estudioso do, do imobiliário, nunca larguei, sou um especialista é, acadêmico, mas especialista. E eu digo que o Cresce hoje, que é a entidade que os representa, tem enfatizado a função do corretor como avaliador de imóveis, em oposição, inclusive, aos engenheiros e aos autônomos, digamos assim, que fazem avaliação. Com os convênios com os órgãos públicos, com a Caixa Econômica, com os bancos, com as entidades. Então, para o exercício dessa função que a administração do Cresce entende necessária e importante, que é a avaliação do imóvel, porque ela produz a produção de, do valor de mercado e o corretor de imóveis deve ser o produtor desse preço de mercado, que esta é a sua profissão. A placa é imprescindível, como disse o advogado, o advogado que me precedeu. Por quê? Se nós andarmos pela região do, da localização do imóvel e não soubermos os quais estão disponibilizados no mercado, não conseguiremos avaliar. O preço de que consta na internet ou que consta no jornal. É um preço sugerido, não é o preço de mercado. Então, isso é imprescindível. Mas, eu gostaria que vocês pensassem no problema da valorização da sua função, e da função do corretor e a sua função social na fixação do preço. E mais que isso, tem uma coisa importante. O proprietário também tem direito de pôr placa, já está regulamentado. E se ele não quer o corretor, ele porá, colocará a placa e se identificará, com certeza. O que eu tenho para contribuir é isso no momento. Obrigado. Obrigado. Eu, eu vou encerrar as inscrições já. Quem, quem tinha para falar, se quiser uma última passada aí, porque eu tenho mais seis pessoas aqui. Depois eu vou abrir para a, conta, para a gente fechar aqui já, tá? pelo avançar da hora. Eu vou abrir agora para a senhora. Não, é por Faride, É Faride, É Faride, Da Santa Lourdes Imóveis. Obrigado pela presença. Estou tá com a palavra, viu? O microfone está aberto. Boa tarde, boa tarde, deputado. Boa tarde a todos. Na verdade, eu acho que foi muito bem falado, muito bem explicado, e eu quero a oportunidade de agradecer ao profissionalismo do mercado imobiliário de, de Sorocaba. Eu vivo hoje há 12 anos, vim trabalhar um empreendimento aqui, acabei ficando na cidade, tenho uma experiência profissional que eu rodei o Brasil, por uma grande empresa que é a Tecnisa, e o mercado imobiliário de Sorocaba é feito de pessoas sérias e de ótimos profissionais. Tá? Só uma coisa, eu acho que tem que se deixar claro, e o profissional, ele abre as suas portas. Eu, quando eu vejo uma placa da BWM, da Gpress, da Ultra Invest, eu tenho o prazer de ligar e eu sou muito bem recebido. Tá, então era isso que eu gostaria de falar. Obrigado, viu? Parabéns a todos, viu? Obrigado. O senhor Jorge Júnior, ele é fabricante de placa. Olha aí. Você é a favor ou é contra isso aí? <laughs> Boa tarde a todos. Um prazer estar aqui. É, claro que é a favor, né? Eu... Não, que é isso? <risos> <risos> viu, eu já fabriquei placa aqui, se não para todos, acho que para mais de 90%. Para quem aí... você não fabricou, é uma de boa. Agora, Kiko, de boa, que para você aqui, aqui né? viu? <laughs> eu sou da Estúdio 90 Comunicação Visual e meu pai era pintor letrista, né? falecido já em 2009. Tudo que eu sei que eu sou, eu devo a ele, Tá. Muito obrigado pela oportunidade. O Otávio da Reis Imóveis me convidou e também não estava sabendo disso. É uma surpresa porque eu tenho graças a Deus, uma empresa aí desde 1999, sou de Sorocaba, fiz publicidade em São Paulo, conheci muito da, da propaganda quando foi cortada lá, é, que pegou todo mundo de surpresa. Trabalhei em agências. Então assim, a placa ela traz o cliente para dentro da imobiliária, para dentro do comércio. É, a internet é muito linda, mas ela não coloca as pessoas frente a frente, né? A gente até brinca que o WhatsApp é um amigo e é um vilão também hoje em dia, né? E tem hora que ele enche a paciência. Mas eu tenho hoje na, na média de 18 funcionários CLT, tá? E da empresa 60 a 65% é placa para imobiliária é, ou pequena, média, grande para empreendimentos, né? É, outdoor, especificamente a gente não trabalha, mas a gente roda a lona para Outdoor, então é, concordo com o nobre vereador Hudson Pessini que é, quanto menos o Estado se impor o próprio mercado se autorregula então é, foi foi bom do lado de que vocês se uniram, parabéns a vocês como como classe tá é, mas é isso aí é querer inventar roda, entendeu se o mercado está ruim, você precisa de propaganda. Se o mercado está bem, você precisa de propaganda. tá? Gente, é, e se precisar da gente, a gente está lá, tá? firme e forte. Obrigado. Eu vou repetir você, vou falar empresa de novo, tá? depois você faz uma... É a Estúdio 90 Comunicação Visual. Obrigado, Jorge Júnior, a Estúdio 90. Obrigado. Junior, é Estúdio 90. obrigado. obrigado. O Cláudio Lopes, da Moreno Lopes. Cadê o Cláudio? Opa, se quiser sentar na minha mesa aí, pode sentar. Está aberto o microfone. para puxar o microfone aí. Primeiramente, agradecer a todos que estão aqui, agradecer ao Hudson a oportunidade, a todos os colegas da mesa e todos os colegas corretores. Eu fico bem emocionado quando pego o microfone. Vamos lá. Eu queria só ir diretamente, eu acho que no contra-argumentar os pontos que ela colocou para a placa, para a retirada da placa. Né? Ela falou sobre avaliação, né? que você retirando a placa, eles seriam obrigados os proprietários a procurarem uh, os corretores e tudo mais para, para, para poder fazer, que nós seríamos mais procurados para fazer avaliação. Hoje se abre a internet e você tem inúmeros imóveis lá. Então, a retirada da placa não nos favoreceria em nada. Prejudicaria a avaliação desse pessoal que precisa, do, do pessoal do governo, que precisa fazer uma avaliação e todo o restante do pessoal. Tá? Uh, um minuto só que eu fiz uma listagem aqui, mas entrou uma ligação aqui. Vamos lá. Uh, desemprego e portais imobiliários. tá? A retirada da placa... Ela vai fortalecer os portais imobiliários que não estão em Sorocaba, tá? Eles estão no Brasil inteiro, tá? A gente paga para empresas que a gente não sabe nem onde que está, se está no Brasil ou não, na verdade, tá? Então a gente vai gerar desemprego na nossa cidade, tá? E vamos ficar reféns dos portais imobiliários, tá? Então eu acho que isso aí é uma coisa que a gente deve levar em consideração para a gente não ficar na mão deles, tá? O preço vai subir com certeza a gente já paga absurdo, como muita gente já já sabe, né? Então a gente vai gerar o desemprego aqui e quem nunca passou na frente de um imóvel, não estava procurando um imóvel, de repente viu uma placa e falou, pô, aqui ficava legal a minha empresa, né? Lógico, depois vai para a internet, vai procurar o vai procurar o imóvel na internet, vai procurar a empresa que ele viu a placa na internet e vai vai correr atrás para alugar, para ver para comprar e assim por diante. Né? Então, tem esse ponto também. Muitas vezes você não está procurando.